Você vai ver no ICL Notícias de hoje. Ativistas denunciam chacina em Anapu, no Pará. Foram 12 assassinatos em 2 semanas. Ao vivo, Daniela Silva, que fala do olho do furacão em Altamira. Lula, paz e amor, está de volta? Quem responde é o coordenador de comunicação da campanha do pré-candidato petista, deputado Rui Falcão. Empresas de delivery prometem direitos trabalhistas e não entregam. Denúncia da agência pública que repercutimos aqui com o jornalista José Cícero. As informações do programa de hoje são por conta de Heloísa Vilela, Jorge Misael e Débora Maganha. Os comentários de Cristina Serra, Gessé Souza e Eduardo Moreira. O ICL Notícias de hoje está no ar. Olá, bom dia! Sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas ao ICL Notícias, o nosso ponto de encontro diário ao vivo para falar de tudo que nos interessa e pautas importantes que nem sempre têm espaço na grande mídia, como essa última madrugada, né, Edu? Bom dia! Eu queria que você contasse um pouco para a gente da sua experiência. Você foi participar da campanha do padre Lancelotti, você levou sua família, você esteve nessa madrugada nas ruas de São Paulo, in loco, observando e conversando com as pessoas e sentindo na pele, né, o sofrimento delas. É, a gente foi, eu, né, a Juliana, minha companheira, minhas duas filhas foram comigo, meu filho não pôde ir, foram Catarina, de 10 anos, Duda, de 8 anos, né, e a gente foi junto com a Vivi Torrico, companheira do João Gordo, que faz um trabalho assim, é hercúleo, sabe, não tem outra palavra, o que a Vivi e o João fazem, a Vivi ali na rua, né, no frio e com carinho que parece não ter fim, né? Duas coisas parecem não ter fim na rua. O carinho da Vivi, das pessoas que estão ali juntas, e a fila. Porque a fila é uma fila que ela tem uns 50 metros ali onde a gente estava, na Cracolândia, num dos pontos ali da Cracolândia. E você acha, poxa, rapidinho a gente vai conseguir ajudar essas pessoas. Só que você fica ali 2 horas e a fila continua com ali 50 pessoas. Ou seja, à medida que as pessoas vão sendo atendidas, outras vão entrando na fila. Elas não ficam na fila porque é muito frio. Então elas ficam ali escondidas do frio até a fila dar uma diminuída. Então a fila é sem fim. A gente chegou ontem com um número grande de cobertores ali. Elas serviram chocolate, serviram chá bem quente, etc. E eu falei, nossa, vai ter muito mais aqui cobertura do que tem gente para receber. Só que acabaram todos os cobertores, né? E a gente está comprando, teve uma verba muito grande que as pessoas doaram, então vai ter cobertor para doar todas essas noites. Agora, foi uma experiência que eu acho, para mim, para minha companheira, para as minhas filhas, assim, é uma experiência para mudar tudo, assim, sabe? Que você pensa... Eu volto assim dessas viagens que eu faço para as aldeias, para os acampamentos, e ontem foi mais um desses dias que você ressignifica muita coisa, né? Você ressignifica muita coisa. A minha filha voltou no carro, minhas duas filhas, eu perguntei para elas. Falei assim, vem cá, e aí? O que significou essa experiência para você? E elas foram assim, com muita coragem. E coragem é uma palavra muito bonita, porque é o coração que age, é do latim coraticus, né? Cor, coração, acticus, ação. Então elas foram assim, era o coração delas que estava agindo. Quando você está na Cracolândia, são pessoas que estão num estado, que é um estado muitas vezes até assustador mesmo, que é muito debilitado, é muito fora do eixo, né? E elas ali querendo, sabe, pegar e dar um abraço e elas ajudarem a botar o cobertor e cortar. E falo isso sem nenhum tipo de, poxa, olha que heroínas e etc. Não, olha quanto amor, sabe? Olha quanta compaixão. E aí no carro, voltando para casa, eu antes de falar qualquer coisa, falei, poxa, eu queria que vocês dessem a impressão de vocês, que vocês acharam, né, disso que vocês viram, dessa situação, dessa realidade. E aí a Catarina me falou duas coisas. Ela falou assim, papai, primeiro eu vou falar uma coisa, mas eu não sei se é errado isso que eu vou falar, eu não sei se eu posso falar
Isso, eu falei, não, filha, aqui a gente está, poxa, em família você fica super à vontade. Ela falou assim, eu me senti como mãe, eu me senti cuidando. E assim, caramba, como é que a gente trata tão mal esse feminino da nossa sociedade, sabe? Porque o feminino tem isso de acolhimento, de cuidado. E ela falou assim, pai, eu quando botava, ela falou assim, quando a pessoa era uma, quando eu botava o cobertor, ele passava pela cabeça da pessoa e a gente perguntava qual era o nome dela, ela se transformava. Ela falou isso para mim, minha filha, ela se transformava de um jeito que é assim, parecia que ela tava ali, sei lá, com luz, com alguma coisa. E aí a Duda voltando para casa, falei, e você, Duda? Duda é mais novinha, né? Acabou de fazer 8 anos. Ela falou assim, papai, eu juro, 8 anos. Ela falou assim, eu tô assim pensando em todas as coisas que eu tenho reclamado esses dias. Pô, faz menor sentido tudo isso que eu tô reclamando, papai. Aí a Catarina veio e ousou. Aí a Catarina chegou e falou assim: eu vou falar outra coisa também, papai. Eu acho que a gente não deveria agir da maneira que. E olha, eu não falei nada. A gente não deveria agir da maneira que a gente age com as pessoas, mais pobres que roubam. Ela falou: por que, Catarina? Ela falou assim: porque eu acho o seguinte: roubar é errado, pai. Agora. Você vê uma pessoa numa situação como essa que a gente viu, existe um motivo para ela roubar, para ela sobreviver, etc. Ela falou: e quem é rico que rouba, pai? Por que que as pessoas que são ricas que roubam, ninguém fala nada, e essas pessoas, as pessoas dizem que são os bandidos, que não sei o quê? Eu não acho isso certo, eu juro, Não Vivian. acredito em você. Eu falei: meu Deus, é tão simples. Eu me lembro de uma entrevista que eu fiz com o Noam Chomsky, e é uma entrevista que a gente está usando até para fazer um documentário. Eu fui em Tucson, né, no Arizona, e conversando com o Chomsky, ele ali com 91 anos de idade, e eu falei: tá tão difícil de explicar para as pessoas no Brasil o que está acontecendo, sabe? É muito além. Eu não acho que. Ah, não tem direito e esquerda. Claro que tem, claro que tem. Eu sempre me posiciono, né? Poxa, eu sou um cara de esquerda, progressista, etc. Mas vai muito além o que está acontecendo no Brasil, né? É realmente essa história que está muito batida, ah, democracia, barbárie, não sei o quê. A gente está vendo um caos, uma destruição, né? Que você anda no centro de São Paulo à noite e parece aquele. Eu nunca assisti essa série, mas eu vi os trailers, Walking Dead, Walking Dead. né? É desesperador, isso no Brasil inteiro, inflação comendo solto, ou as pessoas matando umas às outras, se armando, é desesperador. E eu falei, Chomsky, como é que eu consigo explicar para as pessoas? E você é tão bom que quando você explica, né? Até uma criança consegue entender, você fala como se a gente estivesse conversando com uma criança. Como é que eu posso fazer as pessoas no Brasil entenderem o tamanho do problema que a gente está vivendo? Aí ele olhou para mim, deu uma risada, 91 anos, ele falou assim. Think like a child, que quer dizer pense como uma criança. E é isso, né? É pensar como uma criança, sabe? É olhar e aquilo que Duda e Catarina falaram, e com maior respeito, sabe? E eu antes conversei muito com elas, eu falei, filhas, olha só, a gente está indo lá servir, não é turismo de tragédia, não. E as pessoas que estão ali são iguaizinhas a vocês, só que passam por um momento. Na vida de desequilíbrio, um momento de falta, falta de tudo, falta de presença da família, do Estado, falta de oportunidade de uma sociedade maluca e perversa. E vocês, que estão no momento que pode ali servir, vão servir. Porque se vocês estivessem no momento que precisasse do serviço, alguém iria servir a vocês e acudi-las e acolhê-las. Então ali estamos entre iguais. E eu quero que vocês, e elas foram com uma maturidade. E eu queria agradecer também que vários irmãos e irmãs daqui do ICL foram também. E foram também nesse espírito. Eu descobri que eles tinham ido pelo ICL no final, porque eles falaram: Ô, Eduardo, eu sou de São Caetano, eu vim lá da Zona Norte, eu vim. Teve gente que veio, assim, de cidades no entorno de São Paulo. Para ajudar, e assim, ali
naquela de que você não percebia quem tinha vindo, quem era já há muito tempo, que todo mundo ali naquela de comunidade. E aí só um ponto que eu queria falar, que eu acho importante, pode parecer engraçado, mas eu quero deixar só o registro publicamente aqui. Eu cheguei lá, aí o pessoal tava até brincando, falou, pô, agora sim o Eduardo. Eu falei, por quê? Não, porque veio um cara mais cedo aqui dizendo que era o Eduardo Moreira. Um cover, eles brincaram, um cover seu e veio aqui e falou com todo mundo. E eu queria só deixar isso claro, que é o seguinte, isso pode ser ou uma brincadeira ou alguma coisa assim, mas pode ser uma coisa assim, perigosa. Eu venho ao longo dos últimos, sei lá, 2 anos, desde que eu apareci naquela lista lá dos detratores do Paulo Guedes, né? Eu era o detrator número 5, o Gessé é detrator número 1. Eu venho sofrendo um monte de ataque. Ataque nas redes sociais, já sofri ameaças de morte, entrei com processos na justiça, as pessoas da minha família recebendo vários ataques com WhatsApp, etc. E para alguém chegar, se passar por Eduardo e fazer uma maldade, né? Falar uma coisa para as pessoas para elas começarem a espalhar que o Eduardo falou e etc. Né? Isso, essas pessoas não têm limite para maldade. Em Dourados, onde eu visitei, as pessoas vão em atitudes supostamente, né, humanitárias, como essa da Vivi Torrico, vão e com os nossos irmãos indígenas, eles levam marmitas envenenadas e matam os índios com marmitas envenenadas, fingindo que são ONGs. É nesse ponto que chega a maldade. Está no meu livro Travessia, eu escrevo. Eu conversei com uma mãe que tem 6 filhos, dos 6, 4 morreram assassinados, o mais novo com 4 anos de idade. E um deles envenenado por marmita. Então, eu queria deixar registrado, né, que ontem, não sei se em outros lugares também, alguém se passou falando que era eu, né, e sabe-se lá se essa pessoa estava brincando ou se estava armando alguma. Então é importante deixar isso aqui registrado publicamente. Mas o maior registro, né, a importância, o trabalho da Vivi, o trabalho do João, o trabalho de todas as pessoas que estavam ali voluntariamente, o trabalho do ICL que está assim, comungando, está, né, partilhando dessa intenção, o trabalho do Padre Júlio, incansável, ontem vídeo assim, cada vídeo dele, a gente ficando assim com mais vontade de ajudar. Padre Júlio, um santo homem vivo entre nós, então sigamos, viu? Não é... Pô, palmas, parabéns, hoje vai ser pior, né? Hoje vai ser pior. E todo dia é dia da gente se preocupar e ajudar. E Padre Júlio lançou ontem um pedido, não é nenhuma campanha, é um pedido, que é o seguinte, que as igrejas, né? Igreja, que quer dizer, né, no latim, quer dizer a casa, o templo, né? Que as igrejas abram suas portas, pelo menos só nos próximos dias, deveria ser sempre, mas só nos próximos dias. Não é a casa de Deus? E Deus não é aquele que acolhe a todos, sem olhar quem é, de onde vem, o que fez, não é isso? Então, mas não estou falando só das igrejas católicas, não. Estou falando de todas, os templos, as igrejas, né? E por quê? Teve uma vez que eu fui no Rio, ali no centro, né? E o centro do Rio também, assim, é uma situação caótica. E na frente, né, de um dos templos mais ricos do país, mais ricos, uma quantidade de pessoas, eu não vou dizer nem dormindo no chão, morrendo no chão. Porque ali, o cara está ali morrendo na frente daquele que está pregando, né, a ajuda, a compaixão, a misericórdia. Então aqui, um pedido encarecido, sabe? E não é aquele de, pô, e aí você não vai abrir, vamos mostrar você, não, porque o espírito cristão não é isso, o espírito cristão é esse, e o espírito, eu acho que humano deveria ser assim, porque tem gente que não acredita em Cristo, né, mas o espírito humano deveria ser assim, pô, acolhimento. Então, igrejas, templos, padres, pastores, freiras, né, enfim, abram, né, seus templos, em toda cidade no Brasil, toda cidade tem uma igreja, por causa também até dessa nossa colonização que a gente teve, né? Por causa dessa cultura judaico-cristã aqui que a gente, que é a que prevalece, né, ainda aqui no Brasil, hoje em dia com as igrejas católicas e evangélicas. Então você tem igreja, templo, pô, em cada esquina, abram nos próximos dias, pelo menos, para receber esse irmão. É um pedido do Padre Júlio Lancelotti, mas é um pedido de todos nós, Vivi. O Padre Júlio
fala muito bem, né, que o que a gente vive é uma crise humanitária, né, porque a gente tem 32 mil pessoas desabrigadas nas ruas de São Paulo e o frio só torna as coisas mais difíceis para elas. A vida já é difícil, a fome que essas pessoas passam, a falta de assistência social já é muito difícil. Então, o frio agora só torna as coisas mais difíceis. E esse depoimento que você trouxe da sua filha me lembrou outras duas situações, já falando de fome também. Uma foi na nossa live com o Juca Kfouri, antes, na semana anterior à estreia do ICL Notícias, em que ele falou: "Eu nunca passei fome." Então, só quem passa fome é que sabe dizer a dureza que é. Isso me lembrou também uma entrevista que eu fiz com outro senhor, você falou de um senhor agora, que é o Claude Marshall, que ele é um membro da ONU. É um senhorzinho também de 91 anos, e ele foi o responsável por trazer, por formar a primeira seleção olímpica de desabrigar, Morador em situação de rua, Não, não? não, a primeira. De refugiados, isso, Refugiados, tá? exatamente. Isso foi durante as Olimpíadas de 2016. E aí ele me contou que quando esses refugiados chegavam nos campos, não adiantava você oferecer uma conversa, esporte, abraço, comida. Ele falou: "Vivian, durante um mês era comida e água, não tinha um diálogo." Porque essas pessoas estavam tão traumatizadas de passar fome e dificuldade que elas precisavam de comida e de água, que são elementos básicos para a nossa vida, que foi o que a sua filha sentiu ali ontem. Até tem o professor de filosofia oriental e das religiões, enfim, do hinduísmo, das religiões do Oriente, do ICL, ele fala, né, que não tem om, que o om que a gente fala, se a barriga estiver fazendo om, não tem om, o om, né, espiritual, se a barriga estiver roncando, né? Então a gente tem que atender primeiro essa necessidade da carne, sim, da sobrevivência, para depois pensar nessa necessidade do espírito. Mas ontem teve uma frase muito bonita, a Dona Carmen, que coordena o trabalho ali, onde a gente fez essa distribuição na Cracolândia, no Teatro de Containers. Ela mostrou para a gente um trabalho maravilhoso, maravilhoso ali, de cultura, de arte, de geração de renda. E ela falou o seguinte: Eduardo, as pessoas ficam querendo mudar o mundo, sabe? Que nem conhecem. E não fazem nada pelo mundo onde elas pisam, onde elas conhecem, no seu entorno. No seu entorno, elas, ó, não estão nem aí. Ela falou o seguinte: se você não consegue mudar o mundo onde você pisa, né? Você não vai conseguir mudar o mundo onde você não pisa, onde você não vê. Isso, olha a sabedoria, tá? De uma senhora que está virando vó agora, que há décadas trabalha com a população de rua. E falando, e falou uma frase, o Paulo Freire falava isso, Darcy Ribeiro, né? A cabeça pensa onde os pés pisam. E aí ela falou: poxa, as pessoas não vêm aqui, né? Porque se o pé delas pisar, né, na tragédia que está acontecendo em São Paulo, elas vão fazer alguma coisa. Então, pisem, né? Pisem onde o calo aperta ali, onde o bicho pega, onde o sofrimento atinge seus níveis máximos, né? Onde a dor dilacera, pisem. Pisem, né? Porque aí vocês vão sentir essa necessidade. Nós, como seres humanos, não adianta. É maior do que a gente. Quando você está junto do sofrimento, você quer fazer alguma coisa, você tem que fazer alguma coisa. E a última coisa: a gente está num mundo onde na internet, né, você tem que acertar o gabarito de quem te acompanha. Eu não estou falando só de formador de opinião. Estou falando de uma pessoa que tem um grupo de família, né? Estou falando de uma pessoa que tem um grupo da escola. Então, o cara tá ali te observando, ele não é teu seguidor, ele não é teu contato, amigo, ele é teu fiscal. E ele, na cabeça dele, tem um gabarito. E o gabarito dele é, sei lá, é Palestina ou Israel, é Lula ou Ciro ou Bolsonaro, sei lá, capitalismo ou socialismo, é Flamengo ou Corinthians, e tem um gabarito todo. E o gabarito aí tem 65 respostas. Malandro, se tu errar duas das 65, das respostas dele, que ele acha que é o gabarito de mundo, porque ele acha que ele sabe tudo, ele acha que ele é a régua moral, entendeu? Ele acha que ele é o padrão ético a ser seguido. Se errar uma ou duas, meu amigo, é o seguinte: acabou. Tu é um idiota, tu é um imbecil, tu é. Pô, é mais do que o cancelado, porque cancelado fica parecendo que o cara só te esqueceu. Não, o cara vem pra te atacar e pra te destruir. E por que que é importante você estar ali, né? Onde o bicho pega, né? Onde as pessoas estão sofrendo. Porque aí você passa, assim, a dar muito menos importância para essa cobrança do gabarito das pessoas, sabe? Porque o que que importa? O que que importa
Alguém tá falando que, ah, mas você, não sei o quê, porque o, sei lá, porque o Marx dizia, porque o Adam Smith dizia, porque o Milton Friedman dizia, porque o Engels dizia, tô pegando de direita e de esquerda para dizer, porque isso acontece na direita também. Aí você fala o seguinte, meu amigo, dane-se, porque agora é um jornal sério, senão se fosse na minha live eu falaria outra palavra, dane-se o que o outro tá falando, pouco importa, ele tá falando isso da casa dele, irmão. Ele tá falando isso sem fazer porra nenhuma. Agora falei. Ele tá ali e não importa. Porque o que importa é tá ali fazendo. E não é que importa que você tá fazendo, então você é melhor que o cara. Tu não é melhor que ninguém, mas tu tá fazendo. É só, você não consegue fazer mais do que quando você se dedica a uma causa. Por que que o Padre Júlio consegue fazer tudo que ele faz com todas as críticas que ele recebe? Porque não dá pra fazer mais do que ele faz. E você sabe o que é você ir dormir sabendo que você fez tudo o que você podia ter feito? E tudo que podia ter feito não quer dizer que você fez perfeito, não. Quer dizer que dentro da sua limitação, dentro do seu conhecimento, dentro da sua história, dentro de tudo aquilo que você viveu, dentro dos seus traumas, dentro dos seus preconceitos, dentro dos seus pré-julgamentos, dentro de tudo isso, que é quem você é, você estava inteiro lá. Eu falei ontem, a palavra santo quer dizer inteiro, holos em grego. Então é isso, e quando você está inteiro, o que o outro fala para te criticar, para te derrubar, para te diminuir, meu amigo, fala muito mais sobre ele do que sobre você. E novamente, não é porque você é melhor que ele, não. É porque você está inteiro, quem está inteiro, enfim, está firme. Tem duas palavras que a gente confunde, doente e enfermo, são completamente diferentes. Doente, né, é o ente que sente dor. Enfermo, do latim infirmo, é aquele que não está firme. Então, doente somos porque sentimos dor nesse mundo, aliás, a primeira nobre verdade do budismo. A vida é sofrimento. Agora, quando você está inteiro numa situação, quando você está dando o seu melhor, você consegue ter a firmeza de seguir em frente mesmo com a dor, mesmo com o sofrimento. Então você deixa de ser enfermo. Você deixa de ser enfermo. E você segue doente, né? Mas acolhendo essa dor. E sabendo que essa dor faz parte da caminhada humana. Ontem, né, eu conheci Vivi, dei um abraço nela, agradeci em nome de todos e todas nós pelo que ela está fazendo. E saí de lá, assim, minha filha perguntou, papai, olha só, a gente tem que fazer mais isso. Sabe? Eu falei, a gente vai, filha, a gente vai. E muita gente na nossa audiência perguntando sobre a vaquinha fechou, mas você ainda pode ajudar o padre Júlio Lancelotti e todos os desabrigados. É só dar uma chegada no Instagram dele, @padrejuliolancelotti com 2 L's. Lá tem as informações, você pode fazer um Pix e ajudar essa população. Lembrando que teve na última madrugada, né, uma das noites mais frias dos últimos 32 anos em São Paulo, e a coisa ainda continua, né, nas próximas madrugadas. Então, quem puder ajudar vai ser muito bem-vindo. Vamos agora, então, para as notícias internacionais. A diplomata Elizabeth Begley, que foi indicada por Biden para a Embaixada Americana no Brasil, foi sabatinada ontem no Senado e não demonstrou nenhuma aproximação ou nenhum alinhamento com o pensamento do nosso atual governo. Heloísa Vilela, direto de Nova York, traz os comentários para a gente, então. Bom dia, Elo. Bom dia, pois é, foi uma sabatina no mínimo interessante, né? E eu acho que por diversos motivos, tanto pela pergunta que foi feita a ela, como pela resposta que ela deu. Então vamos começar pela resposta, né? Ela disse que o Brasil vai passar por momentos muito difíceis na medida em que se aproxima das eleições, justamente por causa das declarações que o presidente Jair Bolsonaro vem dando a respeito do processo eleitoral brasileiro, ou seja, criando dúvidas a respeito do nosso processo eleitoral. Porém, ela disse que também está confiante, porque o Brasil é um país democrático, que tem instituições democráticas, tem um judiciário independente, tem liberdade de expressão. Então, apesar das dificuldades, ela acha que a coisa vai bem, que vai ser possível a fazer essa eleição e ter os resultados respeitados. Agora, eu acho muito interessante também a pergunta que levou a essa resposta. O senador Bob Menendez, que é o senador aqui de Nova Jersey, democrata, ele fez a seguinte pergunta: se a senhora for confirmada no cargo de embaixadora, o que fará para ajudar a garantir o resultado do pleito?
E eu acho curiosíssimo que um senador da República aqui dos Estados Unidos faça esse tipo de pergunta, porque até onde eu entendo, a embaixadora dos Estados Unidos não tem papel nenhum a desempenhar na garantia do resultado do pleito no Brasil. Então, acho que tanto a pergunta como a resposta são interessantes para a gente observar, para dizer o mínimo. Agora, ele aproveitou e no final, depois da resposta dela, deu ali uma alfinetada nos republicanos que ainda insistem em dizer que a eleição presidencial aqui foi garfada, dizendo o seguinte: depois que ela respondeu, o senador afirmou, pois é, o país onde um líder, como aconteceu aqui, mina o processo eleitoral, está, na verdade, minando a democracia em si. Então, foi uma conversinha bastante interessante no Senado aqui dos Estados Unidos. Ô Elon, essa escolha do Biden para o nome da Elizabeth tem alguma sinalização também em relação ao Brasil? Porque Biden e Bolsonaro não se encontraram. Desde que Biden assumiu a presidência em janeiro de 2021, Bolsonaro, que sempre foi um defensor de Donald Trump, eles não se encontraram. Então, essa escolha também, com essa postura dela em relação ao Brasil e à política no Brasil, é um recado também do presidente? Olha, Vivian, desde que começou o governo Biden, é uma coisa que a gente sabe, que está muito clara, é que ele tem se afastado do governo brasileiro o máximo possível e só tentou alguma aproximação, não à Casa Branca diretamente, mas o chamado czar do meio ambiente, né? Ele tentou se aproximar um pouco mais das esferas do governo para tratar das questões ambientais, porque o governo Biden diz ter todo o interesse de tratar dessa questão. Mas agora que o governo está totalmente tomado por essa guerra da Ucrânia, inclusive está incentivando mais produção de petróleo e tudo, me parece que a agenda ambiental foi toda deixada de lado. Porém, politicamente, o governo Biden tem deixado muito clara a sua distância com relação ao governo Bolsonaro. Isso não há a menor dúvida, e ela foi bastante clara, e a crítica que ela fez dentro do Senado foi muito direta, não poupou nenhuma palavra, e acho que isso é muito claro, isso assim é muito significativo na linguagem diplomática, né? Ela não é nenhuma novata, ela é uma diplomata de carreira, ela já serviu ao Departamento de Estado em outras funções, então ela sabe muito bem o peso que tem um discurso crítico qualquer de um diplomata num momento desses. Antes, eu só falasse, Elô, alegria te ver, que tem uma pergunta ainda para fazer sobre isso, mas só pedir, gente, estamos aqui com meia hora de programa, estamos com uma audiência muito boa hoje, hein? Vamos todo mundo aqui dar um like, hoje a gente tem uma conversa com o Rui Falcão, super bacana, vamos falar sobre a estratégia de comunicação do PT, está mudando, não está mudando, quais são as expectativas, a gente tem muito assunto, vamos falar de Eletrobras hoje, vamos falar de muita coisa importante, queria que todo mundo agora, se pudesse, desse um like. Dá para caber bastante like, tem bem mais gente assistindo do que tem de like, e essa ajuda eu já expliquei o quanto que é importante. A gente não monetiza nossos vídeos, a gente não tem patrocínio, a gente não tem propaganda, a gente não tem banner no site, tem nada. Então a única coisa que a gente pede é essa ajuda mesmo, sabe? É um like no YouTube, um compartilhamento ali no Facebook, para a gente entrar com tudo nessa disputa por audiência, e a gente quer entrar nessa disputa por audiência, porque a gente sabe como é importante, nesse ano, principalmente no Brasil, guerra de narrativas, essa disputa, né, das histórias que são contadas sobre o Brasil e sobre o mundo. Tem uma questão, né, Lô, que é o seguinte: o Bolsonaro, personagem, né, ele em tese, né? Ele é muito contrário àquilo que o Partido Democrata defende, como bandeiras. É claro que quando a gente fala de Partido Democrata, a gente tem ali uma ampla, né? Um amplo espectro, né? De pensamento. Então, você tem de Bernie Sanders a Joe Biden, né? Eu acho que o Joe Biden está quase ali no outro extremo. Então, a persona, o personagem Bolsonaro é algo que eles têm que se posicionar. Contrariamente, até porque, poxa, ele tá ali destruindo a Amazônia, destruindo o meio ambiente, e nós temos essa bandeira, talvez esse, como você falou, o lado mais forte. Mas, ao mesmo tempo,
O que Bolsonaro está fazendo na área econômica, de vendendo tudo a preço de banana? Vamos falar hoje de Eletrobras, a questão de Petrobras, ele querendo privatizar, fazendo um super esforço para privatizar também, subsidiárias da Petrobras. Tudo isso é de total interesse, né, do mundo corporativo americano. Então você não sente também que tem aquela de tipo assim, não, nós somos contrários a Bolsonaro, mas poxa, vem cá. Se entra, por exemplo, o Lula, né, com esse discurso, né, ou o Ciro dizendo que vai estatizar a Petrobras, ou se entra, enfim, algum outro candidato, aqui esse ano você tem principalmente os dois ali, o Lula com o favorito para as eleições disparado. Então vamos supor, entra o Lula e o Lula chega e fala assim: não, porque agora no Brasil vamos parar com esse negócio de privatização. A gente, pô, soberania, ele dá recados internacionais, como ele já deu algumas vezes, inclusive alguns críticos ao Biden em relação à guerra da Ucrânia com a Rússia. Então você não sente que para eles é importante, assim, mesmo criticando o Bolsonaro, ter um pé em cada canoa ali, porque a canoa Bolsonaro, na parte econômica, enfim, não vai muito mal para eles, não, para os interesses deles de usar os nossos recursos como se deles fossem, né? É, isso daí não tem a menor dúvida, né? Mas eu acho, Edu, que tem uma imagem que para eles ficou muito amarrada. A imagem do Bolsonaro ficou muito amarrada ao Trump. E se não houver uma crítica aí nessa área, se eles não se afastarem dessa imagem, fica difícil fazer a campanha aqui dentro também, porque a campanha aqui hoje é toda do Partido Democrata, é muito focada no Trump. O Trump é o nome da política americana que mais mobiliza o eleitorado para o bem ou para o mal. E essas questões econômicas continuarão sendo discutidas em motivo de pressão, seja lá quem for o presidente. Então, eu acho que existe toda essa preocupação com a imagem de desatrelar, né, qualquer possibilidade de aproximação do atual governo americano ao governo Bolsonaro, que é visto como um grande aliado de Donald Trump. Acho que é mais por aí que a coisa anda. Agora, na área econômica, não há a menor dúvida que esse é o programa de Paulo Guedes, é o programa do interesse completo das grandes corporações americanas e, portanto, do governo americano, seja ele republicano ou democrata, não vai fazer a menor diferença nesse sentido. E eu sei que ainda está cedo, mas hoje em dia o grande favorito, né, para ser o candidato republicano nas próximas eleições americanas é o Trump. Eu estava lendo outro dia uma matéria grande sobre isso, né, e falando todos os, enfim, os pré, né, candidatos ali, e a matéria trazia que hoje em dia é assim, é até difícil você falar em outro nome por causa do ativo eleitoral que tem o Trump, que é o que você está falando, é gigante, né? Mas hoje em dia é meio que senso comum que o próximo candidato pelo Partido Republicano seria o Trump novamente? Olha, Edu, eu acho que tem uma briga aí em andamento e que é um jogo que está sendo jogado agora, principalmente por causa dessas eleições de meio de mandato que vão acontecer no dia 8 de novembro. Os americanos vão renovar toda a Câmara e um terço do Senado. E o Trump está jogando o jogo de escolher os seus candidatos nas primárias para disputar com outros candidatos do Partido Republicano, para tentar dar um formato, né, ao Partido Republicano mais próximo da linha dele. E ele tem conseguido algumas vitórias e também tem sido derrotado em outras áreas. Então, ontem a gente teve aqui primárias em vários estados. Foram os principais, Carolina do Norte e Pensilvânia, mas também teve no Oregon, no Kentucky. E ele fez um jogo muito claro. Então, ele escolheu candidatos e deu o apoio àqueles candidatos. Ele ganhou já quatro primárias, perdeu três, mas também a gente tem que considerar que ele é muito esperto, né? Ele deu apoio ao candidato do Partido Republicano, por exemplo, que venceu para disputar o governo da Pensilvânia, que é estratégico, importantíssimo. O governador é quem escolhe o secretário de Estado, que é quem coordena o trabalho das eleições, que organiza as eleições no Estado. E se fosse uma pessoa próxima de Trump na última eleição, teria impedido aquela recontagem na Pensilvânia, teria impedido
contar os votos que chegaram pelo correio e que deram a vitória a Biden. A gente ficou lá vários dias esperando o resultado final. Então, é uma decisão estratégica. E o candidato que venceu as primárias do Partido Republicano ontem para disputar o governo da Pensilvânia é um ultradireitista, é um cara que organizou caravanas para participar daquele comício que resultou na invasão do Capitólio, no 6 de janeiro, e ele não tinha o apoio de Trump, mas como ele disparou nas pesquisas, na última semana o Trump foi lá e deu apoio a ele. Então, o que eu acho que é mais complicado do que o fortalecimento exclusivo da pessoa do Trump, o que a gente está vendo aqui no processo das primárias é que há um fortalecimento do ideário todo que o Trump defende, mesmo que não tenha o aval direto do Donald Trump. Mas são candidatos que estão ganhando primárias que defendem, até hoje, dizem que a eleição foi garfada, que o Biden não ganhou. A gente não pode esquecer que mais de 100, 139 deputados se recusaram a certificar o resultado das eleições americanas. 139, o Congresso tem 400 e poucos. Então, é muita gente. E esse pessoal, a gente vai ver mais gente dessa linha entrando no Congresso. Então, vai ser uma briga. Agora, do lado democrata, o Biden está com uma popularidade péssima. Os candidatos que ele estava apoiando nas primárias, vários perderam para candidatos mais progressistas. Então, nos dois partidos, me parece que está havendo uma certa radicalização. Isso, com certeza, a gente pode falar do Partido Republicano. Quanto a considerar radicalização esses candidatos progressistas, é uma discussão longa, né? Porque na hora de votar a favor de dar dinheiro para a guerra, todos eles votam. Então, não sei quão progressistas a gente pode dizer que eles são. Mas, dentro do Congresso, me parece que vai haver um pouco de radicalização entre os mais progressistas, presença maior de alguns progressistas do lado do Partido Democrata e uma grande presença maior do pessoal que diz que está adotando o manto do MAGA, né? O MAGA é Make America Great Again, é o slogan do Trump, que muitos dizem o slogan não pertence a ele mais. Então, existe todo um movimento dentro do Partido Republicano que tem preocupado muito a direção do partido, viu? Elô, agora o que deu o que falar também nessa última, ontem, né, e nessa noite também, foi o discurso do ex-presidente George W. Bush, né? Nossa, então, é uma coisa que a gente não sabe se ri ou se chora, né? Porque ele foi fazer um discurso em Dallas falando da guerra da Ucrânia, e no meio do discurso, o Bush é famoso pelas gafes, né? Mas é aquela escapada que Freud explica, né? No meio do discurso, ele falou, um homem só foi capaz de deflagrar uma guerra brutal no Iraque. E aí ele, ops, na Ucrânia. E ele estava falando da guerra que ele promoveu, né? Que deve pesar, eu espero, na consciência dele, porque foram, até hoje ninguém sabe quantos civis essa guerra do Iraque matou, mas com certeza mais de 600 mil, e ele ainda teve o desplante numa festa, aquela festa tradicional, um baile de gala, um jantar de gala que se faz em Washington para os correspondentes internacionais, ele tinha a cara dura de fazer um vídeo brincando de procurar as armas de destruição em massa do Saddam debaixo dos móveis da Casa Branca. Ele conseguiu brincar com isso no meio de um jantar e todo mundo riu, constrangido, em vez de era para levantar e ir embora, né? Mas ele fez essa guerra com a mentira e ainda brincou com essa mentira. E agora está aí, escapando, né? Freud explica e eu espero que seja um peso grande na consciência dele. A gente tem o vídeo do discurso de ontem, a gente vai colocar para a nossa audiência, para você comentar também, Elô. Vamos dar uma olhada, então. Political opponents are imprisoned or otherwise eliminated from participating in the electoral process. The result is an absence of checks and balances in Russia. Elô, a gente está com o áudio um pouco baixo, se você quiser comentar em cima, acho que é bom para nossa audiência compreender. Ele começou falando das eleições. Brutal invasion of Iraq. I mean, ali. Ukraine. É inacreditável.
É inacreditável. E as Aí eu pessoas trecho. riem, né? É porque ele falou ali, acabou de falar o ato falho, ele acabou de falar da invasão do Iraque. E você sabe que a gente tem um curso no ICL, né? Aproveitando para fazer propaganda, mas a ideia inicial não era essa, não. A gente tem um curso do ICL que são 10 lições de psicanálise. E nas 10 lições de psicanálise, são 10 lições, é sobre Freud o curso, né? Mas ele pega ali a teoria de Freud e fala sobre 10 lições de psicanálise, ele fala sobre vários conceitos, e um deles é sobre o ato falho, né? Acho que está na primeira ou segunda aula. E aí, quando ele fala sobre ato falho, a aula assim, é cheia de exemplos do Bolsonaro, porque o Bolsonaro, ele é mestre, né? Enfim, as gafes ali, ele dizer o que que ele acha, né, realmente do povo pobre, do povo negro, o que que ele acha, enfim, em relação a ter que matar todo mundo, que ele, como é que é, a especialidade dele é matar. E o que a gente viu ontem e o Bush tem muito isso também, o que a gente viu ontem ele fazendo é quase que um ato de confissão, né? É um ato de confissão naquilo que o inconsciente fala muito mais alto que o consciente, mas eu queria só aproveitar a chance, vocês que são do ICL, assistam, é o curso, é assim, um dos cursos mais amados, ICL tem mais de 130 cursos, o do Daniel Omar Pérez, 10 lições de psicanálise, é incrível, imperdível esse curso, e uma das aulas é só sobre a questão do ato falho. Ele que é professor da Unicamp, ele que é um super professor, um dos melhores professores, argentino, mas tem um português que dá para entender super bem, né? Ali com aquele português gostoso de ouvir, com aquele. Em vez do portunhol, né? É o espanhês, né? Que é o contrário, né? Mas é uma delícia ouvir a aula dele, fica aqui a recomendação. Mas isso é um ato de confissão, ô Elo. Com certeza é um ato falho, um ato de confissão. Agora, eu devo dizer também que, por mais incrível que pareça, essa guerra absurda que ele fez destruiu um país que era um dos países onde as mulheres tinham a melhor situação no Oriente Médio, todas estudavam, faculdade, era tudo aberto para as mulheres, então era um país rico, se transformou numa grande favela. Agora, Bush foi recuperado pelo Partido Democrata. Ele é tratado hoje em dia com todo carinho pelos ex-presidentes, pelo ex-presidente Obama, pela mulher dele, Michelle. Então, é realmente inacreditável o que acontece nesse país quando se trata das guerras pelo mundo afora, um país que tem, o quê, 800 bases militares pelo mundo, né? Então, é um projeto de governo, não é um projeto de partido. Ele deu uma desculpa ali no final do discurso, né? Falou que a gafe que ele deu foi porque ele já está meio gagá, 75 anos de idade. Ele tentou passar um pano ainda, né, Elô? Tentou, agora ele é tão conhecido por essas gafes que as pessoas riem, né? Mas a idade não desculpa, né? A idade não desculpa nada. Eu acho que o peso na consciência é que é muito claro, me parece. Elô, vamos falar de economia, então. A bolsa de Nova York amanheceu em queda. O que aconteceu aí nas últimas horas no mercado, Elô? Olha, o que aconteceu aqui é que ontem a bolsa despencou, caiu 3,5%. É uma queda muito forte, a Nasdaq também caiu muito, e tudo foi detonado por causa, no começo, de uma declaração da Target. A Target é uma grande cadeia de varejo aqui, que disse que não está aguentando, não está conseguindo vender como vendia, que os produtos que têm maior margem de lucro estão encalhados. Isso reforçou também um discurso que foi feito na véspera pela Walmart, que é a maior cadeia de varejo do país. Então, deixando muito claro que a inflação está pesando, que o consumo está caindo e está todo mundo muito preocupado com o que vai acontecer daqui para frente por causa dessa política de aumento de juros do Banco Central. Então, a perspectiva aqui é péssima. A gasolina, hoje em dia, já está a mais de 4 o galão e a perspectiva é de que no fim do verão passe de 5, isso para cá é um impacto fortíssimo. E o que a gente está vendo aqui é um pouco do que se vê em quase todos os lugares do mundo. O impacto da guerra da Ucrânia, o impacto da bagunça geral das cadeias produtivas, isso tudo está pesando muito. A perspectiva para o futuro próximo da economia dos Estados Unidos é bem ruim. É estagnação com inflação mesmo. Então, é um problema sério, não só para os americanos,
mas para o mundo inteiro, porque isso reflete nas relações comerciais e pesa para as economias mundiais. Motivo de bastante, de muita preocupação. A gente vai aproveitar então o seu comentário. Elô, fica com a gente que a gente vai chamar agora aqui também para conversa a nossa especialista do ICL, economista Débora Maganha, para falar um pouco também desse cenário nos Estados Unidos e o que isso reflete aqui no Brasil também. Aliás, bastante parecido com a situação do Brasil também, né, Débora? Bom dia. Bom dia, Vivian. Bom dia, Eduardo. Realmente, né, ontem a gente teve essa queda, né, nas bolsas americanas, queda generalizada, não foi aí uma queda só na Nasdaq, como a gente vinha percebendo, ou só do S&P. Foi uma queda que foi uma derrubada, que caiu o Dow Jones, caiu o S&P e caiu a Nasdaq também. Normalmente a gente vê a Nasdaq reagindo mais fortemente a esse movimento de expectativa de alta, por ser uma bolsa de tecnologia, um setor mais sensível à movimentação de juros, mas nesse caso, né, a queda foi geral. E a gente teve na semana passada a divulgação do CPI, ou o IPC, como preferirem, que é o índice de preços ao consumidor nos Estados Unidos. Ele veio acima do projetado, que era 8,1, ele veio acima também no mês. Né, acima do projetado. Então, realmente, foi uma surpresa, né, para os Estados Unidos, porque teve uma queda ali na atividade econômica no primeiro trimestre, e o cenário é justamente esse, né, que a Elo falou, de estagflação. O receio maior dos Estados Unidos é não conseguir baixar a inflação e continuar tendo ali um resultado ruim para o PIB, para a atividade econômica. E isso acaba repercutindo no varejo, né, principalmente por conta da alta da inflação, né? A alta de preços acaba prejudicando muito o setor de varejo. E aí a gente vê as quedas que a gente observou no Walmart e na Target, né? O Walmart ele chegou a cair 11%, a Target chegou a cair 24%. Foi realmente, né, dias consecutivos, né? O Walmart caiu num dia, a Target caiu no dia seguinte. E aqui no Brasil a gente vê o mesmo reflexo, né? A gente começa a olhar o setor de varejo aqui no Brasil também repercutindo, também reagindo a essa inflação que não baixa, a gente chama de inflação persistente, que tem também um caráter inercial, né? Já passa ali somente da alta de preços, mas também das pessoas já antecipando essa alta de preços, né? Então aqui a gente tem esse cenário e aí a gente vê esse reflexo também aqui no varejo. A Magazine Luiza, que desde a semana passada já vinha com quedas acentuadas, ontem e hoje também teve uma queda bastante grande. Então a gente tem um cenário preocupante de uma inflação persistente e aqui no Brasil também com um caráter inercial, né? E que acaba afetando esse setor que é tão importante, né? Que é o varejo, até porque os preços ao consumidor. No varejo, isso fica muito óbvio, né? Em alguns outros setores, o aumento de preços acontece, mas a gente não sente diretamente. Mas no varejo, isso é muito claro. E o Walmart, nessa semana, né, ontem, já declarou que vai rever seus lucros, né? Teve uma queda aí bastante grande no primeiro trimestre. Então, é um cenário preocupante, né, esse da inflação. E o Jerome Powell teve um pronunciamento ainda nessa semana, né, dizendo que o combate à inflação seria aí a sua prioridade, mas ainda manteve o discurso alinhado com aumento de 0,5%, ainda que não descartasse tanto o de 0,75% para a taxa de juros americana. Então aqui a gente já vê, né, ele tendo um posicionamento mais hawkish, que a gente fala, mais firme, né, em relação ao combate inflacionário nos Estados Unidos, justamente por essa preocupação de cenário recessivo com alta de preços. Maravilha, Débora. Você, meu irmão, minha irmã, que estão aqui nos assistindo. Vamos entender de uma maneira aqui que, pô, você vai poder não só entender, mas explicar para todo mundo na sua casa, explicar para os seus amigos, por que que nesse cenário que a gente está vivendo de inflação alta, de juro alto e ainda de atividade econômica retraída, por que que as empresas de varejo sofrem esse caos? Eu vou mostrar três gráficos na tela só para você ter ideia do que a gente está falando de tamanho de caos. Primeiro gráfico de Walmart, que foi isso que a Débora falou. Anteontem caiu 11%, mas se você for olhar o gráfico de Walmart, né, ela caiu ao longo, né, ao longo aí, desse último mês e pouco, caiu, em torno de 20, deixa eu botar aqui na minha tela, que eu não estou vendo aqui, aqui ó, 20 e
Pronto, 23,63%. Então, dali da máxima cotação para mínima, em pouco tempo, em menos de um mês, perdeu quase um quarto do valor. A gente está falando de uma das maiores empresas americanas, imagina, que construiu ao longo de décadas, ela perde um quarto do valor em menos de um mês. Né? De cada 4 dólares que a empresa vale, ela perdeu um, passou a valer só três depois de um mês. Agora põe um gráfico de target. Target, a situação é pior. Target, só ontem, perdeu um quarto do valor. Target, que é outra empresa de varejo, só ontem perdeu um quarto do valor. Então tá aí na tela para vocês, Target, e no total a Target perdeu, né, mais de um terço do seu valor, da sua máxima até a sua mínima. Ou seja, de cada 3 dólares que vale a empresa, ela perdeu um, passou a valer 2 dólares só. Agora, olha Magazine Luiza aqui no Brasil. Magazine Luiza é o mesmo fenômeno, só que tem uma coisa que assim faz o caso de Magazine Luiza ser pior. O quê? Ela é uma ação também especulativa no Brasil. Como é uma ação que oscila muito para cima e para baixo, tem muita gente que não entende nada de ação, não entende nada de Magazine Luiza, que compra Magazine Luiza naquela de tipo assim, caiu muito, vou comprar. Sabe? Isso é uma maluquice. Eu explico nos meus cursos de ações. Eu falo assim: se você tem uma rede de lanchonete, a rede tem, pô, 100 lojas, as lojas estão sempre cheias e alguém te chama para ser sócio. Pô, você fala assim: pô, vou querer entrar, a loja está indo super bem. Aí a rede fecha 90 das 100 lojas, as 10 lojas que sobram estão sempre vazias. O cara fala assim: você quer ser sócio? Aí você vai falar: tá louco? Tá me chamando para ser sócio? A empresa tá, pô, afundando igual o Titanic. De 100, 90 fecharam, as 10 que sobraram estão vazias. Eu não vou ser sócio nunca. Ter uma ação é ser sócio de uma empresa. Só que quando uma empresa cai de 10 para 1, um monte de gente entra achando que é o melhor negócio do mundo. E eu lembrei vocês falando o seguinte: tudo que cai 90% pode cair 90% de novo. Se o negócio cai de 10 para 1, pode cair de 1 para 10 centavos. Então, mas as pessoas não acham isso. O corretor quer sempre te vender coisa porque ele ganha quando você ganha, ele ganha quando você perde. Na verdade, ele ganha quando você opera, então ele ganha quando você faz qualquer coisa. Então ele fica tentando ali te atiçar o desejo. Caiu muito, vai subir, subiu muito, vai cair, compra, vende, compra, vende, compra, vende. E Magazine Luiza, como é uma ação que oscila muito, é uma ação que faz o cara ficar ligando o dia inteiro para chamar os especuladores, a galera do day trade, aquela que todo mundo perde dinheiro. Então, quando você tem uma posição, isso que a gente chama de posição técnica, muita gente posicionada numa ação como essa, e aí vive uma situação assim. O Brasil é um país onde os volumes negociados são muito menores do que nos Estados Unidos. Em outras palavras, a porta de saída é muito menor. Então, quando todo mundo quer sair ao mesmo tempo, não tem espaço para todo mundo sair, aí o estrago é muito maior. Gráfico de Magazine Luiza caiu nesse último movimento de queda, agora, no último mês, pouco, 50%. 50%. Então a empresa que já tinha caído muito desde lá de trás, só agora perdeu metade do valor. De cada 2 dólares, perdeu um. A gente deu três exemplos: de uma empresa gigante, que de cada 4 dólares perdeu um, uma de cada 3 dólares perdeu um, e a Magazine Luiza de cada 2 dólares perdeu um. Então é um desastre no varejo. Isso acontece porque inflação alta. A empresa não consegue repassar a inflação para os seus produtos porque as pessoas estão desempregadas, como eu falei, as pessoas estão ganhando pouco, a renda está caindo. Então ela tem que manter os preços o máximo que ela pode, porque senão ela não vai vender nada. Se for subindo o preço, todo mundo desempregado. Só que o custo dela está aumentando. A margem de lucro, que é essa diferença entre quanto ela vende e quanto ela compra os produtos, a margem de lucro vai diminuindo. O crédito que as pessoas têm para poder comprar vai ficando mais caro, porque a taxa de juros aumenta também. Então, quando esse crédito vai ficando mais caro, as pessoas não conseguem comprar nem parcelado o negócio. E aí a empresa, realmente ela pede pinico, porque várias dessas empresas têm uma margem que é pequena, elas ganham no volume, né? Então, pensa o seguinte: uma empresa tem margem de 4%, cai para 2%, perdeu metade do lucro dela. Uma empresa que tem margem de 30%, perdeu 2% de margem, ela perdeu um pedacinho, não perdeu nem 10% do lucro dela. Então, perder margem de lucro para um segmento onde a margem de lucro já é pequena é algo devastador, como a gente viu. Quer dizer, Elô, que nesse cenário todo, tanto nos Estados Unidos quanto no Brasil, quem paga o pato, quem sofre as consequências disso é a população no dia a dia, né? Com certeza, quem paga o pato é a população. Agora, o país aqui, 2/3 da economia americana é consumo.
Então, o país fica numa situação difícil. Agora, um dia alguém ainda vai me explicar por que, numa situação dessa, aumentar a taxa de juros para combater a inflação. Consumo reduzido, se reduzir ainda mais. É Mas isso tudo aí. bem, né? Perfeito Um comentário, dia eu ainda Elô. vou É isso aí. entender isso. Perfeito. Muito bom, Elô. Sempre um prazer falar contigo. Obrigada, tenha um bom dia. A gente se encontra em breve. Olha, um bom dia para vocês também. Só queria aproveitar para dizer o seguinte: eu sei que vocês vão tratar desse assunto aqui hoje, mas eu, como uma pessoa dedicada ao bordado, tenho que falar. O vestido mais lindo de casamento que eu já vi foi no casamento ontem da Janja com o Lula. Ah, que Ah, legal. que Lindo mesmo. bacana. Lindo mesmo. Um beijo, Elô. Bom dia para você, então. Débora, continua com a gente. Ontem você comentou sobre o aumento da informalidade no trabalho aqui no Brasil e sem a devida proteção social. A gente vai falar um pouco mais sobre isso agora. E esse cenário tem um reflexo muito importante, que é o aumento na jornada de trabalho e a diminuição no salário, né? Isso é bastante preocupante também, né? Sim, a gente teve nesse aumento da informalidade e teve um recente estudo, né, do IPEA, né, e aí ele converge com esse estudo que a gente falou ontem do Diese, né, a gente teve essa divulgação dos dados de emprego aqui no Brasil, né, que é a PNAD contínua, ela é feita pelo IBGE, e aí a partir disso são feitos esses estudos, né, e assim, nenhum mês melhor do que o mês de maio para a gente trazer essas questões para a gente refletir, né, sobre essas questões. Então, a gente teve, né, esse aumento da informalidade e algumas categorias, como eu havia trazido, elas aumentaram ainda mais, né? Por exemplo, o número de motociclistas que usam a moto como entregadores, então, os famosos entregadores de aplicativo, tiveram um aumento aí de 40%, né, entre o ano passado e esse ano. Então, a gente vê, desculpa, entre 2019 e 2021. Então, a gente vê, né, um aumento bastante grande dessa ocupação, dessa categoria. Mas algo bem importante precisa ser aí destacado. A gente viu, né, que eles não têm muito acesso à previdência, não têm acesso à proteção das leis trabalhistas, porque são informais, e se expuseram ao longo da pandemia, né, se expuseram muito ao Covid sem nenhuma proteção legal, sem nenhuma proteção de previdência, até porque, né, esse mercado, ele é bastante informal e tem ali, né, enfim, uma demanda por parte das empresas muito grande. A gente vê, né, até alguns abusos, né, em relação a isso. E o que chama bastante atenção é que no começo dessa atividade, né, a gente vê que os entregadores de moto, eles tinham uma carga horária semanal de aproximadamente 32 horas, né? Então, era uma carga horária até abaixo da média da ocupação do Brasil, que é 39. E, ao longo do tempo, né, nos últimos 5 anos, essa carga horária ela começou a aumentar, né? Então, a gente vê que saiu de 32 para 40 horas semanais e os rendimentos não acompanharam. Os rendimentos caíram nesse período, né? Quando a gente olha rendimentos mensais. E aqui eu já estou falando de termos reais, tá? Já está descontada a inflação. Quando a gente vê a queda dos rendimentos mensais dos entregadores da categoria entregador de moto, caiu 5% no período. Mas como a jornada de trabalho aumentou, né, quase 8 horas nesse período, o rendimento por hora, que é o rendimento efetivo por hora, caiu, né, caiu de R$ 11 para R$ 9. Então a gente vê, né, que são trabalhadores que estão trabalhando muitas vezes à exaustão, né, em um cenário que eles nunca pararam durante a pandemia, né, todo mundo estava ali recebendo a sua comida quentinha em casa, eles estavam super expostos à pandemia, muitas vezes sem nenhuma proteção ali, enfim, de máscara, né, até pelo não acesso que podiam não ter, não tinha nenhum resguardo ali da empresa em relação a isso, ainda não contam com a proteção da CLT, né, então em caso de afastamento, eles seriam bastante prejudicados e também a gente vê que eles não têm previdência social, né? Pelo estudo do Diese, 62% desses trabalhadores informais, né, por conta própria, como eles chamam, não têm previdência social. Então é assim, uma situação de precarização e quase abandono, né, dessas pessoas. E se você olha, né, para esse rendimento, né, caiu, e quando você olha também para a composição de quem são esses entregadores,
A gente vê, né, que tem ali uma concentração aqui em São Paulo, né, na região sudeste, para ser mais exata. São 94% são homens e a maioria fica entre o fundamental e o ensino médio, né? Então, de escolaridade. Então, realmente, né, a gente vê o Brasil caminhando para essa informalidade sem uma educação ali, um acesso à educação, o que acaba, né, prejudicando o mercado de trabalho e fazendo com que o aumento da ocupação seja abaixo dos rendimentos e da proteção social e até mesmo da qualidade de emprego que a gente tinha anteriormente. Então, quando a gente pega 5 anos, isso fica bem claro, mas se a gente pegar antes da pandemia e depois da pandemia, isso também já fica evidente. É isso. Não, eu só ia falar o seguinte, meu irmão, só para tu entender. Eu falei isso durante a reforma da Previdência. Falei lá isso em Brasília, falei para os senadores, falei para os deputados. E vou repetir agora. A gente está criando uma legião de pessoas no Brasil que vão ser consideradas como descartáveis pelo Estado, que não vão ter nenhuma poupança e não vão ter mais a sua força de trabalho para poder utilizar. Você sabe por que que a aposentadoria do trabalhador rural, da trabalhadora rural, é numa idade mais baixa do que quem está aqui na cidade? Porque no campo, meu irmão, você começa a trabalhar com 6 anos de idade, com 7 anos de idade, você recebe uma enxada na mão para trabalhar. Tu acha que tem fim de semana no campo? Tu acha que você pede para a plantação parar de crescer no sábado e domingo que tu vai viajar? Tem que carpir o mato todo dia. Você sabe que horas a galera acorda? É 4 horas da manhã. Às vezes os pilantras da grande mídia, porque quem faz isso é pilantra, chega lá com uma equipe de reportagem meio-dia e fala: tá aqui, ó, todo mundo vagabundo, tá todo mundo descansando em vez de estar trabalhando. Porque o bobo lá não sabe que no campo você acorda às 4 da manhã para trabalhar, que não dá para você carpir mato meio-dia. Você morre se você ficar carpindo o mato meio-dia debaixo daquele sol. Então o que que acontece? O corpo gasta antes. A gente é como se fosse uma pilha de energia e essa pilha tem data de validade. Quando essa pilha acaba, você tem que dar proteção social. E essa proteção social é, por exemplo, a aposentadoria, a palavra aposentadoria, você voltar para os seus aposentos, você já deu sua contribuição. O que que a gente fez com a reforma trabalhista, gente? Vamos parar para pensar. A gente está colocando as pessoas para trabalhar mais e ganhar menos. A Débora acabou de falar. As pessoas estão tendo que trabalhar mais e ganhar menos. E na informalidade. Se a pessoa trabalha mais, é como radinho de pilha. Você está deixando o rádio ligado mais horas por dia. O que que vai acontecer com a pilha? Vai durar menos dias. Essas pessoas, elas vão estar incapazes de trabalhar muito mais cedo. E o que que a gente fez com a idade da aposentadoria? Botou mais tarde. E o que que acontece com a poupança dessas pessoas quando a inflação sobe e a renda diminui? Ela não existe. Então elas vão estar mais novas, sem poupança, sem aposentadoria e sem capacidade de trabalhar. Nós criamos uma bomba atômica social no Brasil com a reforma da aposentadoria e com a reforma trabalhista. Enquanto isso, senhores liras, senhores que ficam fazendo analogia com pôquer, com charuto, com uísque, ficam lá rindo e dizendo que são a favor do liberalismo. Vocês são a favores, é da mamata que vocês têm desde que nasceram, o oba-oba de ficar metendo a mão dos outros e agora de maneira secreta, secreta, dezenas de bilhões de reais, porque não tem ideia do que passa o povo brasileiro e não tem ideia da maldade que vocês fizeram passando essas leis. Não tem ideia, o Brasil tem uma bomba atômica social em curso e que já começou a explodir. Mas daqui a 10 anos, se a gente não reverter um monte de coisa que a gente fez, vai ser insustentável. E você sabe o que é que eles vão fazer? Lira, turminha do PL, PP, MDB, União Brasil, vai todo mundo morar em Miami, Portugal, nos lugares onde dá para fugir. Enquanto a turma aqui vai viver o inferno. Tem que mudar isso porque é tarde, mas sabe-se lá se ainda dá tempo.
Bom, a gente ainda vai falar mais sobre esse assunto aqui no ICL Notícias. Vamos falar bastante sobre a informalidade e a questão com os entregadores, os aplicativos de delivery, que também que é uma coisa bastante preocupante. Mas por hora, Débora, a gente agradece a sua participação. Muito obrigada. Um bom dia para você. Bom dia, Débora. Bom dia para vocês também. Eu que agradeço a presença aqui, o espaço. Muito bom, então. A gente tem muito assunto forte e pesado para falar, né, Edu? Mas agora, só para a gente dar uma respirada, porque eu sei que pegou bem forte agora, e é super importante isso. A gente traz a Cristina Serra, que também vai falar de assuntos importantes e pesados aqui, mas antes, só aproveitando também o comentário da Elô. Bom dia, Cristina. A gente precisa falar do vestido da Janja, né? Super bonito. Queria a sua opinião, saber o que que você achou, que realmente foi uma obra de arte esse vestido, né? Bom dia, Vivian. Bom dia, Edu. Deixa eu só avisar já de antemão se a gente tiver algum problema, porque eu estou com a minha conexão um pouquinho instável hoje. Mas, enfim, olha, eu queria também dar parabéns ao trabalho de vocês, que vocês estavam relatando no começo do programa, com os desabrigados nesse momento de frio e fome. Já não bastasse a fome, agora o frio. Fiquei muito comovida ouvindo o relato de vocês. Parabéns para esse trabalho, minha total solidariedade. Sobre o vestido da Janja, realmente um vestido lindíssimo, e até onde eu soube, acompanhei essa notícia, o vestido foi bordado, né, por bordadeiras, ou por uma ou mais bordadeiras, não sei exatamente, do Nordeste, do Rio Grande do Norte, especificamente, uma estilista que foi apresentada à Janja pela Bela Gil, né? Filha do Gilberto Gil, mas a apresentadora e chefe de cozinha Bela Gil. E eu notei as estrelas bordadas, quase que em todo vestido. E o que me chamou mais atenção também é características do Nordeste, da vegetação do Nordeste, o cactus, né? Um chapéu do vaqueiro, detalhes muito sutis, detalhes muito delicados, né? Não sutis, delicados, né? E cheios de significados também, né? Então, de fato, sem dúvida, um dos vestidos de noiva mais lindos e originais que eu já vi. Muito bom. Só para a gente dar o crédito, enquanto a gente tem também a imagem, a gente tinha agora a imagem na tela, né, do vestido, é da estilista Elo Rocha, do Rio Grande do Norte, e ela trabalha muito com rendas feitas pelas bordadeiras do Seridó. Muito boa. Aí tá aí o vestido. Super bonito e excelente escolha da Janja, né? Lindo. Bom, a gente chama agora para a nossa conversa o coordenador de comunicação da campanha de Lula à presidência, o deputado Rui Falcão. Bom dia, deputado, tudo bem? Bom dia, Lua. Tudo bem? Bom dia, Eduardo. Bom dia, quem acompanha esse programa de muita audiência. Mas, se vocês me permitem, eu fiquei muito entusiasmado com a fala agora do Eduardo, mas eu queria falar dos trabalhadores formais, viu, Eduardo? Mesmo os trabalhadores formais que estão reduzindo em número, eles agora estão com ameaça de perder mais direitos. Tem um projeto para que a contribuição para o Fundo de Garantia de 8% seja reduzido para 2%. E a multa por despedida injusta, que é de 40%, querem reduzir para 20%. É dentro daquela lógica: você quer direitos ou quer empregos? É uma escolha de Sofia inaceitável, porque as pessoas têm direito ao trabalho, ao emprego e direitos também. Como disse o presidente Lula, nós não podemos voltar ao regime escravocrata. Então, é preciso que não só os trabalhadores informais, aqueles que são hoje servos das plataformas, dos algoritmos, mas também os trabalhadores com carteira assinada têm que ter seus direitos respeitados. Então, quero me associar aí ao seu pronunciamento. Você estava bastante exaltado, diria até revoltado, porque esse assunto deve fazer com que a gente fique revoltado. Então, não queria deixar isso passar em branco, porque realmente é uma vergonha, é uma canalice. Perfeito, deputado. E primeiro, novamente, bom dia, obrigado por estar aqui. Respondeu tão prontamente nosso chamado. Tenho uma admiração enorme pelo trabalho do deputado Rui Falcão. E só um ponto que eu falei também durante a reforma da Previdência, e enfim, eu sei que a bancada do PT concordava comigo. Essa história que teve a reforma da Previdência de aumentar a contribuição mínima de 15 para 20 anos.
É quem não entende que a população pobre não consegue emendar 20 anos de formalidade seguida. Você tem um trabalho formal, aí vai para o bico, aí vai para o outro, vai não sei o quê. Então, o que eles fizeram foi o seguinte: a população mais pobre agora não tem mais aposentadoria. Porque ele não consegue os 20 anos, e se ele conseguisse os 20 anos, dá abaixo da expectativa de vida. É uma loucura. Matematicamente não fecha. Então, essa fala do deputado é perfeita. Bom, deputado, a gente queria saber, desculpa até entrar na privacidade, mas a gente tem essa curiosidade. O senhor foi ao casamento? Pode contar para a gente? Não, eu fui. Não fiquei lá até 3 horas da manhã, como muitos, mas achei a cerimônia linda, emocionante. Tinha até uns lencinhos, viu, Elô? Para a caixinha, muito bem feita assim, para quem se emocionasse, como foi o caso da Janja, poder limpar as lágrimas também. Estava perfeita a cerimônia, não tinha aquele luxo proclamado pelos setores da mídia comercial, e as pessoas confraternizando com o presidente, com a Janja, o Dom Angélico, que foi quem fez a cerimônia religiosa, fez um discurso também muito bonito, falando da solidariedade, falando da paz, da necessidade do amor se impor em relação ao ódio. E foi realmente linda a cerimônia, né? Eu fiquei lá até umas 10h30 e depois me retirei, estava muito frio, mas ainda tinha gente animada lá, parece, pelo que eu vi aqui na imprensa, teve gente que ficou até as 3 horas da manhã, né? O presidente e a Janja saíram por volta da meia-noite, cumprimentaram as pessoas, estavam muito felizes também, os parentes... As menininhas, o jovem que levou a aliança, tudo muito bem feito. E eu adorei, viu? Eu e minha esposa, a Cris, estivemos lá e gostamos muito da cerimônia. As redes sociais sofreram uma avalanche de comentários sobre o casamento, né? E muitas também das notícias que a gente viu nas grandes mídias iam completamente para um outro lado. E você já previu isso ontem falando, né, Edu? E até teve uma conversa em rede social interessante. Nossa, Lula casou com uma aliança de ouro. Um pouco daquilo que você antecipou. Eu que falei ontem, deputado. Eu falei, isso mostra o tamanho do preconceito. O tamanho do preconceito. Vamos supor que o Lula ontem tivesse casado, tivesse servido caviar. Qual o problema? Qual o problema? Por quê? Porque ele era um líder sindical? Porque ele é operário? Porque ele, enfim, vem de Guaranhuns? Aí não pode? Quem é que pode fazer isso? Pode comer... qual que é o limite que o pobre pode comer, meu irmão? Salmão pode ou não pode? Se caviar não pode, pode o quê? Salmão pode... Não, salmão... Mas qual peixe que pode? Ou não pode comer peixe também? Qual o limite? Porque é outro tipo de gente? Pelo amor de Deus, isso mostra o preconceito. Não é isso, deputado? Pelo amor de Deus. Não, eles querem que a população coma osso, né? Aliás, a fila do osso... foi transformada numa fila de primeira, segunda e categoria e terceira categoria, vários tipos de ossos, né? A outra coisa é que o Lula é o terceiro casamento dele, terceiro casamento de viuvez. E tem gente que diz que é defensor da família e não tem essa capacidade do presidente de criar famílias. Ele é um criador de famílias. Tem netos, tem até uma bisneta. Então, não venham aqui me falar que vocês são defensores da família, vocês são defensores da mamata, da corrupção, da vida boa para vocês e do sacrifício para a maioria da população. Então, isso é de uma hipocrisia inominável. A pessoa não tem direito de se casar, não tem direito de fazer festa, não tem direito de comer bem. Eu me lembro, Eduardo, no começo da trajetória do Lula, que ele foi a um debate na televisão e ele estava de terno. E as pessoas reclamaram, como se ele tivesse que ir lá de macacão. E ele falou, essa roupa eu tenho direito de usar, porque são os trabalhadores que fazem essa roupa. Assim como são os trabalhadores que fazem os automóveis que vocês andam. Ele era trabalhador da indústria metalúrgica, como vocês lembram. Então, deu essa direta dizendo isso. Quem trabalha e quem produz tem direito de usar aquilo que produz também, não são só vocês. Ali já era o início do grande preconceito contra o presidente Lula, que depois
continuou com a ideia de que ele não era poliglota, com a ideia de que ele não pronunciava certas palavras, que ele era ignorante, que ele nunca tinha governado nada, nenhum carrinho de pipoca. E nós vimos que ele, em todas as pesquisas que se fazem hoje, ele aparece como o melhor presidente da República que o Brasil já teve. Cristina, muitos desses comentários ácidos, a gente sabe qual é a origem, né? Sim, mas é exatamente o que o deputado acaba de falar, e, enfim, vocês também estão comentando, né? É uma visão baseada no preconceito e aquela visão de que os pobres têm que compartilhar apenas pobreza, né? Que não têm direito à prosperidade. Mas isso é uma visão preconceituosa que certamente a gente tem que trabalhar para que isso seja superado e vamos conseguir isso, né, algum dia, com muito esforço, a gente consegue repartir os frutos da prosperidade com todos, né, porque isso, as sociedades avançadas, é disso que a gente precisa, compartilhar os frutos da prosperidade entre todos. Eu queria aproveitar, já que eu peguei aqui a palavra, Vivian, você me deu essa oportunidade, queria conversar com o deputado sobre um aspecto que preocupa a todos que estão acompanhando esse cenário pré-eleitoral. A gente sabe que teremos eleições, teremos um cenário eleitoral extremamente difícil, violento e com uma atuação muito forte das milícias digitais da extrema-direita, né? A gente viu em 2018 isso aconteceu e certamente agora, por parte do Bolsonaro, não será diferente. Ao contrário, com mais instrumentos na mão, com mais poder nas mãos, certamente a campanha dele atuará fortemente nesse sentido. A gente vê o Tribunal Superior Eleitoral, o próprio STF, quando lhe cabe tomar alguma medida nesse sentido, tentar estabelecer algum limite à atuação desse submundo das milícias digitais. Mas a gente sabe que isso é muito difícil, né? E quem acompanha ali alguns grupos de WhatsApp, né, tem o Telegram também, enfim, sabe como a extrema-direita atua. Então, considerando a dificuldade das instituições em lidar com isso, o que eu queria aqui conversar com o deputado, trazer a percepção dele, né, é como a campanha do presidente Lula vai se contrapor, vai reagir a isso, né, qual é o contraponto que pode ser feito a essa avalanche de mentiras, de fake news que o submundo digital da extrema-direita propaga. Esse é um grande desafio do cenário eleitoral. Ô Cristina, eu vou responder, mas eu queria ainda fazer um link aí com a sua última fala sobre a questão do preconceito. O preconceito está tão enraizado na sociedade brasileira que não é só um preconceito de classe como esse em relação aos trabalhadores. Tem o preconceito de raça também. Aliás, o Bolsonaro é um grande racista. Ele recentemente voltou a se referir às pessoas negras falando de uma unidade de peso que se refere aos animais, ou seja, dizendo que as pessoas pesam em arrobas. Há um preconceito também com as mulheres, quando ele diz que mulheres não devem ganhar o mesmo que os homens, porque elas são menos produtivas, ficam grávidas, têm que pedir licença. Ou também quando ele diz que teve 4 filhos e da última vez fraquejou porque nasceu uma mulher. Então, todo esse tipo de preconceito está enraizado, preconceito de raça, de gênero, preconceito social, que nós temos que combatê-lo no dia a dia. Não podemos deixar que isso se naturalize, não podemos deixar que isso vire apenas piada preconceituosa. Então, eu queria concordar com você que essa questão do preconceito ela tem que ser duramente combatida e eu tenho expectativa de que nós vamos conseguir, sim, aqui no Brasil, ter um país sem discriminação, sem preconceito e caminhando para a igualdade com liberdade. Mas falando agora sobre essa questão da propaganda criminosa que as milícias bolsonaristas, os fanáticos, propagam aí nesse submundo, nesse esgoto em que se transformam as formas de comunicação deles, né? Nós temos a ideia de combater isso com a verdade. Nada limpa mais as coisas, nada pode se afirmar mais do que a verdade. Então, propagar a verdade, ter uma campanha de desmentidos com pronta resposta, ter uma agenda própria
que não se confunda com o diversionismo que ele produz, porque esse diversionismo, na verdade, tem dois objetivos, na minha opinião. Primeiro, quando ele faz essas bravatas, essas ameaças, ele visa, num primeiro momento, a manter unida sua massa de fanáticos. Em segundo plano, fazer com que a gente saia do foco principal, que é falar daquilo que interessa ao povo sofrido do país, que é a inflação, o desemprego, a desigualdade social, a fome que voltou, a devastação ambiental, o preconceito. Enfim, eu acho que esse tipo de agenda vai acabar se impondo junto à população, porque ninguém pode comunicar melhor o seu sofrimento do que a população trabalhadora e os setores médios que estão sendo espoliados, não estão conseguindo sequer pagar os planos de saúde, não estão conseguindo pagar mais as mensalidades escolares, enfim. Tem um setor muito amplo da população que não está se deixando levar pela propaganda enganosa, pelas fake news, e que se reflete nas pesquisas de opinião, que embora a pesquisa em si não ganhe eleição, mas mostra a possibilidade muito forte de que o Lula volte à presidência da República para recuperar e transformar o Brasil. Muito bem, a gente tem, deputado, o nosso correspondente em Brasília, que quer fazer uma pergunta para o senhor também, então a gente vai chamar o Jorge Misael. Jorge, bom dia, seja bem-vindo. Você tem uma pergunta para o deputado, por favor. Bom dia, Vivian, bom dia, Edu, bom dia, Cristina Serra, bom dia, deputado Rui Falcão. Prazer falar com vocês e com a comunidade do ICL novamente. Deputado, eu queria saber de vocês, que estão aí na coordenação de campanha, como é que vocês percebem a possibilidade de impacto das redes sociais? A percepção geral e a crítica que fica sobre a coordenação de campanha, especialmente a coordenação de comunicação de campanha Lula, é que ela ainda não amadureceu para perceber o potencial impacto das redes, especialmente no diálogo com o jovem, por meio do TikTok e do Twitter. Então, essa é a minha primeira pergunta. Como vocês pretendem trabalhar essas redes num diálogo direto com os jovens? E uma segunda pergunta é, existe espaço hábil do trabalho da Comissão Parlamentar de Inquérito que apurava as fake news aqui no Congresso Nacional? Então, Jorge, em primeiro lugar, eu queria aqui dar uma informação. A coordenação de campanha ela é feita por mim, e também pelo prefeito Edinho Silva de Araraquara. A gente divide o trabalho e estamos procurando implementar o nosso projeto. Bom, nós conhecemos sim o impacto das campanhas dos bolsonaristas e temos os métodos para combatê-los. Temos feito isso. Eu e Edinho encontramos uma equipe pronta, bem preparada, que agora vai ampliar o seu trabalho, inclusive, e dirigida não só aos jovens, mas ao conjunto da população. Com relação aos jovens, curiosamente, embora boa parte dos jovens de 16 a 24 anos não tenham tido contato direto com a experiência do governo do presidente Lula, é uma das faixas em que a nossa diferença em relação ao Bolsonaro é a mais ampla, entre os jovens e entre as mulheres. As mulheres que são maioria da população e as que mais rejeitam o governo Bolsonaro pelo seu caráter misógino, machista e discriminatório, né? Com relação à CPMI das fake news, o presidente da CPMI, o senador Ângelo Coronel, já disse que não tem mais condições de esse ano eleitoral, com as dificuldades que o país enfrenta, com a pandemia que ocorreu, de dar continuidade à CPMI. Mas nós apuramos muita coisa que foi compartilhada com o ministro Alexandre Moraes, que está dando prosseguimento aos inquéritos para responsabilizar parlamentares, influências, enfim, todo mundo que fez propaganda ilegal, os financiamentos, quem estava pagando essa propaganda. E eu espero que o ministro Alexandre Moraes possa realmente concluir o inquérito e responsabilizar os criminosos e dar-lhes o tratamento do devido processo legal. Mas há também um outro tema no Congresso, que é o projeto de lei
que é resultado de um grupo de trabalho do qual eu participei, que era coordenado pelo deputado Orlando Silva, que nós ainda pretendemos votar esse ano, porque são medidas que não dependem do princípio da anualidade, ou seja, se aprovadas, interferem ainda nas eleições desse ano. Qual seja a proibição dos disparos em massa sem identificação, a possibilidade de retirar propaganda enganosa, a obrigação de transparência por parte das plataformas, enfim, tem uma série de normas nesse projeto de lei que podem, sim, ainda proteger as campanhas desse tipo de propaganda que os bolsomínios fazem. Tem dois tópicos nesse projeto que eu gostaria de ressaltar aqui, que há uma oposição da nossa parte. Um deles é que estende as redes sociais dos parlamentares a chamada imunidade material. Ou seja, é como se a tribuna do deputado, onde ele é imune, onde ele pode expressar livremente suas opiniões, valesse também para as plataformas, para as redes sociais. Eles dizem o seguinte, mas isso já está na Constituição, a imunidade material. Mas se já está na Constituição, por que colocar nessa lei que está voltada para as fake news? A mim, isso parece que é uma consagração da impunidade e da impossibilidade das plataformas retirarem das redes esse tipo de propaganda quando é feita pelos deputados e deputadas. O outro tema é a questão da... Tem esse dispositivo, sim. Nós já nos pronunciamos. Esse dispositivo iria impactar diretamente o julgamento do deputado Daniel Silveira, não? Exatamente. Não é feito para isso, mas pode ser aproveitado. E a outra questão é sobre a remuneração da produção jornalística, que nós achamos que, tal como está no projeto, não assegura toda a possibilidade do respeito ao direito autoral e tende a transformar os jornalistas, cada vez mais, em PJs, que diz que as empresas podem ter partilha nas questões da monetização, mas aquelas empresas que têm seus conteúdos aproveitados, então falam, mas os jornalistas não é empresa, mas se eles se transformarem em um microempreendedor, um MEI, um PJ, ele pode receber. Nós preferimos retirar esse item do projeto de lei e tratá-lo com maior profundidade, inclusive discutindo com as várias associações, sindicatos que representam os jornalistas, para ter a regulamentação dessa medida. Então, são dois aspectos desse projeto que nós não estamos de acordo. Nós queremos suprimir esses dois itens, um por sermos contra e outro porque está mal definido e poderia ser objeto de uma lei específica, que há várias tramitando no Congresso Nacional, inclusive uma da minha autoria, que tem o patrocínio da FENAGE, da ABI, de várias entidades que representam os jornalistas e as jornalistas. Muito bem, a Cristina tem mais uma pergunta para o deputado. Cristina. Sim, eu queria aproveitar a presença aqui do deputado e o conhecimento que ele tem dos bastidores, né, da montagem dos palanques estaduais, que a gente sabe da importância desses palanques estarem bem amarrados, digamos assim, porque são importantes, são uma base de sustentação importante na campanha. Tem um palanque em especial que a gente observa que tem talvez ali um grau de dificuldade maior, sobretudo com a importância, digamos assim, destacada, né, que eu estou falando aqui do Rio de Janeiro, que é o berço do bolsonarismo, onde tem um governador bolsonarista, e a gente sabe, né, da base, da penetração do Bolsonaro aqui no Rio de Janeiro, e de problemas, digamos assim, que a gente vê na montagem desse palanque de apoio à candidatura do presidente Lula aqui, deputado. Então, isso, claro, em torno da definição da candidatura ao Senado, né? Perdão, nós temos o deputado Molon, pré-candidato ao Senado pelo PSB, e o deputado estadual André Siciliano como pré-candidato do PT. Queria, o que o senhor pode nos esclarecer
sobre a montagem, digamos assim, desse palanque, considerando, né, a importância do Rio de Janeiro como colégio eleitoral para a campanha do presidente Lula. Bom, Cristina, tem um ditado popular que diz que o sapateiro não vai além das chinelas. Né? É, quem cuida diretamente desse tema são a presidenta Gleisi, o presidente Lula e o deputado José Guimarães, que é o nosso coordenador do Grupo de Trabalho Eleitoral. Portanto, eu vou dar aqui a minha opinião. É, nesse caso, eu não estou falando nem pelo PT, nem pela coordenação de campanha. O que eu acho é o seguinte, nós temos que dar curso nos estados aquilo que o presidente Lula, logo no início da sua pré-candidatura, já proclamou. Ou seja, o Lula não é candidato apenas do PT, o Lula é candidato de um movimento. E, portanto, nós transformamos essa diretriz do presidente Lula na nossa principal consigna de campanha, que apareceu, inclusive, no evento do dia 7. Chama Vamos Juntos e Juntas pelo Brasil. Nesse sentido, todos aqueles e aquelas que quiserem apoiar esse movimento serão acolhidos. E nós tivemos, no dia 7, 7 partidos coligados com alguém, representantes de outros partidos, lideranças de outros partidos, do MDB, do Republicanos, enfim. E muitos e muitas estão do PSD e todo esse conjunto de lideranças que tem por objetivo do movimento reconstruir e transformar o Brasil podem estar nos palanques. Há lugares em que o presidente Lula não vai ter só um palanque, vai ter dois, às vezes três palanques também, e há outros informais também. Veja, o exemplo de Pernambuco. Nós temos já dois palanques lá. O palanque da candidatura do deputado Danilo Cabral e da senadora Tereza Leitão e o palanque da deputada Marília Reis com o senador André de Paula, ambos já tendo manifestado seu apoio ao presidente Lula. No Rio de Janeiro, a questão que se coloca é a dificuldade de um mesmo partido, que é integrante dessa coligação, que é a candidatura do deputado Freixo, junto com o deputado Alexandre Molon para o Senado, abrir espaço para a candidatura do André Siciliano, que é o candidato do PT. E há gestões para que essa questão seja resolvida. Como em São Paulo, onde até agora o candidato do PSB não definiu se manterá sua candidatura ao governo do Estado ou se poderá preencher a vaga ao Senado, que continua aberto ou a vice também, que para a candidatura do ex-prefeito Fernando Haddad. Então, são questões que estão sendo objeto de debate, de um diálogo franco, amistoso, onde se busca a melhor solução. Agora, em Minas mesmo, nós estamos debatendo a possibilidade de indicar o vice do ex-prefeito Alexandre Calil e retirar nossa candidatura ao Senado para apoiar a candidatura ao Senado do PSD, o que nos abre possibilidades eventuais de lá na frente, quem sabe, ter o PSD como partido integralmente apoiando a candidatura do presidente Lula. Eu acho que nas últimas semanas, no máximo, antes do prazo em que as convenções se iniciam, que é no dia 20 de julho, as convenções começam, até o dia 5 de agosto, eu acho que isso que aparece hoje como estará sendo equacionado dentro desse amplo guarda-chuva do Vamos Juntos e Juntos pelo Brasil. Acho que ninguém se recusa a caminhar junto pelo bem do Brasil, né? Então, isso está sendo bem equacionado, bem debatido, e eu acho que haverá uma solução de consenso.
Muito bem, deputado, a gente agradece a sua participação. Muito obrigada por ter aberto esse espaço para conversar com a gente aqui no Ministério Notícias. E um bom dia para o senhor. Bom dia, Elô. Bom dia, Eduardo. Bom dia, Cristina. Bom dia, companheiro aí de Brasília. Tá? Um abraço para vocês. Bom dia, muito Rui. Obrigada. Cristina, já já a gente continua conversando, temos muitos temas ainda para tratar, mas agora a gente vai com o Misael, porque a gente tem um assunto importante para conversar, que foi a decisão do TCU de ontem. A Eletrobras, então, vai ser privatizada, é isso, Misael? Exatamente isso, Vívia. O julgamento de ontem significou uma vitória importante para o presidente Bolsonaro, uma vitória expressiva, inclusive, só teve um voto contrário do ministro Vital do Rego, e consagrou aí já esse segundo julgamento no Tribunal de Contas da União. O que está sendo colocado é que, a partir de agora, o governo tem pressa para agilizar a venda das suas ações, e ele pretende fazer isso já nos próximos dias, e colocando ali entre o final dessa operação, entre junho e agosto, para finalizar. O governo tem hoje em torno de 73% das ações da Eletrobras e deve abrir mão, chegando ali em torno de 43% já nos próximos dias com essa decisão que foi ratificada ontem. Vivian. Deixa eu só fazer um comentário sobre isso, gente. Olha só. Em primeiro lugar, a gente está privatizando, né? Dá a impressão de que a gente está vendendo a empresa para o setor privado. Várias dessas empresas que a gente está privatizando, porque a gente diz que o Estado não sabe tomar conta de nada, são compradas, né, por outros estados, ou seja, por fundos soberanos de outros países, por estatais de outros países. Então, não é que o Estado não sabe tomar conta de nada. Não é que o Estado não sabe tomar conta de nada. É que essas operações rendem muito dinheiro para aqueles que organizam essas operações, que vendem essas empresas, que fazem essas operações de aquisição, de emissão de ações, etc. E aí você acha que está privatizando a empresa e, na verdade, você está vendendo para outro estatal. Segunda coisa que eu ia falar, o perigo de você ter em setores que são naturalmente monopólios uma empresa que não é o nosso Estado, que ou é uma empresa privada ou é alguém de outro lugar tomando conta, é total, porque é o seguinte, o objetivo passa a ser só lucro. Não vai cair o seu preço, vai subir o preço e a qualidade vai piorar. Existe um estudo muito bem feito, que foi traduzido para português agora, que diz o seguinte: reclaiming public services, né? Ou seja, você pegando de volta os serviços públicos, porque no mundo inteiro as empresas de energia, de água, esgoto, de coleta de lixo, todas essas empresas que foram privatizadas ali na década de 90, na década de 2000, estão sendo reestatizadas, porque a qualidade piorou e o preço aumentou. Vamos falar uma coisa, só para vocês poderem entender, fácil. Uma empresa de lixo, você privatiza. Ela ganha mais dinheiro quando coleta mais lixo ou menos lixo? Mais lixo. Então, olha que maluquice o conflito de interesse. Ela tem interesse que as pessoas produzam mais lixo ou menos lixo? Que as pessoas produzam mais lixo. Isso, de alguma maneira, te parece coerente com o mundo que está se destruindo e precisando produzir menos lixo? Não. Uma empresa de água, ela ganha mais dinheiro se as pessoas consumirem mais água ou menos água? Mais água. Se produzirem mais esgoto ou menos esgoto? Mais esgoto. Isso tem algum sentido com o mundo onde a água é cada vez mais escassa e a gente quer produzir cada vez menos dejetos? Não. Uma empresa como a Petrobras, a Eletrobras, você já conseguiu imaginar chegando na tua casa? Porque você fica mais comparando com o teu celular, né? Que, aliás, as empresas de celular que o pessoal, porque privatizou, ficou maravilhoso. Entra na lista das 10 empresas com maior reclamação do país. 7 foram empresas que eram estatais e foram privatizadas. Mas vamos lá, você está comparando com o celular. Tu acha que vai chegar 6 opções diferentes para você escolher onde é que você liga a luz da tua casa, meu amigo? Você acha que vão ter 4 usinas de Itaipu que você escolhe qual é a mais barata? E eu vou falar para vocês qual é o plano. Agora grava esse pedaço. Grava esse pedaço aqui. Grava, espalha, explica. A nova economia tem 3 principais custos.
A nova economia é a economia das plataformas, da Amazon, do Mercado Livre, do Alibaba. É aquela economia onde as pessoas cada vez têm menos lojas nas ruas, cada vez as pessoas vendem direto sem intermediários. Aquela economia onde, teoricamente, todo mundo pode ser o dono do seu próprio destino, o seu próprio, business plan, o empreendedor, né, da sua ideia. Nessa nova economia são três os principais custos. Três. Primeiro, o custo de financiamento. Porque as pessoas, quando querem abrir um negócio, normalmente elas não têm esse capital e elas têm que levantar esse dinheiro. O custo da energia para transformar aquilo que você quer vender. Sempre, quando a gente quer produzir alguma coisa, a gente usa energia. E o custo do envio desse negócio para as pessoas. Você sabe por que estão querendo privatizar os bancos públicos, Caixa e Banco do Brasil? As empresas de energia, Petrobras e Eletrobras? E os Correios? Ah, entendi. Entendi. Mas, Eduardo, vem cá. Quando eu entro no banco com 100 reais, é muito mais caro os custos, as tarifas e os rendimentos são muito menores do que quem tem 1 milhão de reais. O cara que tem 1 hectare de terra pega dinheiro no banco muito mais caro do que o cara que tem um latifúndio com 1.000 hectares. É sempre tudo mais caro para o pequeno do que para o grande, não é? Isso é fácil de você entender. O que é que vai acontecer quando eles privatizarem esses três principais custos? O financiamento nos bancos, a energia com Petrobras e Eletrobras e o envio com os Correios. Como é que vai ficar para o pequeno que acha que vai competir para o grande? Que cai na ladainha do Paulo Guedes de que, pô, beleza, vamos todo mundo competir contra todo mundo, livre mercado, o Estado não interfere mais na minha vida. Sabe o que é que vai acontecer para o pequeno? Não tem mais subsídio, não tem ajuda, não tem mais política pública. Malandro, é o tal preço de mercado, que é preço por rico, apoiado em cima do trabalho do pobre. Sabe o que vai acontecer para você? O custo do teu financiamento, 10 vezes mais caro. O custo da tua energia, 10 vezes mais caro. O cara compra no leilão, compra lote, compra quantidade. O custo do envio, 10 vezes mais caro. Se chegar a agência do novo Correios na tua localidade, se chegar, dependendo de onde você mora, não vai chegar. E aí você não vai conseguir competir com o grande. E quando você não conseguir competir com o grande, você sabe o que o grande vai falar? Falar assim, meu amigo, só sobrou uma opção para você, trabalhar para mim. Aí você vai falar, ah é? Em qual condição? O cara fala, não é que eu quiser, porque não tem mais nenhuma regra. Eu te pago quanto eu quiser, não tem mais salário mínimo. Eu te pago quanto eu quiser, porque não tem mais o FGTS. Eu te pago quanto eu quiser, porque agora você que tem que pagar pela sua aposentadoria, que vai ser de capitalização. É esse o plano! É esse o plano. Tudo no final é para fazer a mão de obra ficar mais barata e o lucro do cara ficar maior. Agora, se tu quer cair no papinho de que tua gasolina vai ficar mais barata, de que a conta de luz da tua casa vai ficar melhor e de que você agora vai ter, no lugar onde você mora no país, independente de qual for, um serviço de correios igual aquele dos Estados Unidos que você vê no filme lá da televisão, meu amigo, cada um acredita no que quiser, mas eu tô te dando a chance. Acorda, o plano é esse. Não é à toa que as empresas são essas. Para, pensa que dá tempo ainda de lutar contra. O TCU votou, mas ainda não privatizou. Dá para a gente fazer uma quizumba nesse negócio. E tem que fazer. Porque depois que privatizou, não é fácil reestatizar, não. Acorda, né, Misael? O Edu já avisou aqui, né? Eletrobras privatizando e a PL do homeschooling aprovada. PL do homeschooling, só queria fazer aqui um destaque importante sobre o que o Eduardo acabou de falar, que foi sobre um dispositivo que o ministro Jorge Oliveira, indicado pelo presidente Bolsonaro ao TCU, fez questão de salvaguardar nessa votação do TCU. Ele fez a inclusão de um dispositivo que dificulta a recompra de ações do governo caso haja interesse governamental. Eu digo isso por quê? Porque o presidente Lula tem dito que caso seja eleito, ele vai tentar buscar a reestatização dessas companhias que estão sendo vendidas agora. E o ministro Jorge acabou correndo na frente e dificultando essa recompra no futuro. Então, dá para perceber que tem aí realmente um jogo de interesses bastante claro e que a base aliada do bolsonarismo, desse neoliberalismo exacerbado, está fazendo de tudo para dificultar a possível recompra de empresas estratégicas para o Brasil. Misael, obrigada pelas informações de hoje. Um bom dia para você e até amanhã. Até amanhã. Um abraço. Bom dia, pessoal. Até amanhã.
A gente vai falar agora de um tema que não tem repercutido nas grandes mídias, mas que é extremamente preocupante, que está acontecendo neste momento, uma verdadeira chacina na região de Altamira, no Pará. Em 2 semanas, 12 pessoas foram assassinadas. A Cristina Serra segue com a gente para comentar sobre esse tema, e a gente convida também a ativista ambiental Daniela Silva. Daniela, bom dia, seja bem-vinda ao ICL Notícias. Bom dia, obrigada aí pelo convite. Daniela, acho que para começar, para a gente explicar para a nossa audiência, conta o que exatamente está acontecendo em Altamira nesse momento. Então, Vivian, falar do que está acontecendo em Altamira, não tem como falar do que acontece sem responsabilizar Belo Monte, né? O que a gente está vivenciando hoje são as consequências dos impactos sociais na região provocados por Belo Monte. Então, antes você tinha uma cidade pacata, né, onde a maioria da população vivia no centro da cidade, à margem do Rio Xingu, com uma relação comunitária muito forte, solidariedade muito forte. Aí, de repente, chega um empreendimento e diz: olha, vocês vão sair desse local, vocês vão sair daqui, vocês vão para outro local, né? E a Norte Energia, que foi a empresa que responsável pela construção da Belo Monte, quando chegou nos bairros, disse que iam separar as famílias, mas iam manter ali a relação comunitária. Só que não. Eles pegaram toda uma comunidade e saiu fragmentando nos reassentamentos, né? E antes de Belo Monte, a gente tinha lá as gangues que, tipo, roubavam bicicleta, né, que, enfim, cobrava pedágio. E a Norte Energia botou essas gangues nos mesmos reassentamentos, né? Sendo que cada bairro tinha suas gangues, etc. e tal. Só que tem um fator muito pior, que quando tem uma obra como Belo Monte, também vem outros estilos de criminalidade. Também vieram as facções criminosas, né? Que se instalaram em Altamira e que hoje estão promovendo essa briga por território, né? E tem uma geração de meninos e meninas jovens que não tem investimento na sua vida, na educação, na cultura, enfim, né? Onde não tem uma educação, cultura, o que impera, infelizmente, é a violência. A cidade não se preparou para receber, os órgãos públicos não se preparou para receber um empreendimento como esse. E hoje o que a gente vivencia em Altamira, infelizmente, é uma juventude que está matando, está morrendo, está indo para trás das grades, também está se suicidando. Cristina, Altamira é uma das cidades mais violentas do Brasil e se transformou num verdadeiro caldeirão de conflitos, né? Vivian, exatamente, concordando com o que a Dani acabou de falar. Eu conheci Altamira quando eu ainda era repórter. A última vez que eu fui a Altamira, fui algumas vezes, a última delas estava no começo da implantação de Belo Monte. Estavam instalando os canteiros de obras. E naquela época, é aquele discurso, vai trazer desenvolvimento, prosperidade, etc., etc. Não se fala nos danos colaterais, nos efeitos colaterais negativos, que são uma superpopulação que explode porque vão trabalhadores do Brasil inteiro trabalhar na construção. Depois que a obra começa, depois que o empreendimento está instalado, você tem uma massa de desempregados, isso traz violência, aumento de criminalidade, prostituição, etc., etc. Isso é verificado em vários locais do Brasil onde houve instalação de mega empreendimentos como esse de Belo Monte. E agora o município, como a Dani bem lembrou, que antes era pacato, o município da Amazônia, claro, com suas contradições, com seus problemas, evidentemente não está preparado para lidar com essa situação. O que eu queria comentar aqui, Dani, duas coisas, na verdade, que eu queria te perguntar. Entre essas 12 pessoas chacinadas nos últimos dias, pelo que eu li no pouco de noticiário sobre esse assunto, uma das pessoas assassinadas é um jovem chamado Marcelino, com uma atuação na comunidade, um ativista. Eu queria que você nos falasse sobre ele, né, quem é essa pessoa, esse jovem que foi assassinado.
E queria te perguntar também se essa explosão de violência, além de ter relação com todo esse quadro aqui que você mencionou, se isso teria alguma relação também com a proximidade das eleições, porque a gente sabe que eleições no interior da Amazônia sempre trazem também um quadro de violência por conta da disputa eleitoral. Então, Cris, enfim, né, é um absurdo a gente ter que receber um empreendimento para ter como uma, a política pública, né? Quando eu lembro que quando eles vieram com essa promessa de Salá Belo Monte, ah, vamos trazer saúde, educação, saneamento básico, isso é um direito constitucional e não poderia ser colocado como moeda de troca. É, infelizmente, Altamira, ela, desde 2017, ela desponta como uma das cidades mais violentas do país, né? Por consequência desses impactos negativos de Belo Monte. E a gente tem vivenciado na pele, né, a violência, né, a perda de pessoas queridas, parentes. O último agora foi o Marcelino, um jovem que tinha estava com... né, me emociono muito aqui, que trabalhava na Associação dos Moradores da Reserva Extrativista da Terra do Meio. Menino sempre dedicado, né, ali junto com os povos, sempre junto das mobilizações, e que infelizmente, no meio dessa violência toda, ele foi executado, né, foi morto, e com essa prerrogativa de que ele estava no lugar errado na hora errada, né? Como assim, né? Um menino que mora na periferia, que convive ali com todo tipo de pessoa, como é que a pessoa está na sua casa e estava no lugar errado na hora errada, né? Então, assim, a gente sente que isso também, de certa forma, tem uma ligação com esse período eleitoral. Infelizmente, a gente percebe que o Brasil, os governos perderam a rédea, né, nesse contexto da criminalidade. Infelizmente, a gente vê aí que facções criminosas, as milícias, infelizmente, tem uma influência muito, muito grande, né, dentro do jogo político também. E isso é um reflexo da inoperância proposital do Estado, né? E não dá mais para a gente vivenciar esse contexto de violência, né? A gente só tem perdido em Altamira, perdido vidas humanas e não humanas, né? Quando a gente perde uma pessoa como Marcelino, a gente está perdendo, o Brasil perde também, não é só a gente, amigo, parente, todo o Brasil está perdendo, né? E aproveitar esse espaço para chamar a atenção das autoridades de justiça do Estado do Pará, senhor governador Helder Barbalho, que inclusive esteve em Altamira, né, reunindo com os órgãos, os organismos de segurança pública, né? Mas é engraçado que quando acontece uma situação dessa, a iniciativa do governador é de reunir com as autoridades de segurança pública para trazer a repressão policial e, sobretudo, a repressão para as famílias que residem nas periferias, né? Como se isso fosse uma única forma de resolver o problema da violência. A gente sabe que em Altamira, a gente vai resolver a violência trazendo, de fato, políticas públicas que possam recompor o modo de vida das famílias que são impactadas por Belo Monte. Eu quero usar esse espaço para dizer que, nesse contexto desses impactos, não, tanto o governo quanto a sociedade também, é uma crítica, não tiveram um olhar para a infância, adolescência e juventude. Infelizmente, o que a gente está colhendo são os frutos negativos dessa negligência, né? Porque quando se tira uma criança, um jovem do seu local, tem se promove uma violência muito grande no modo cultural, no modo simbólico. Eu sou de uma geração que eu tive a oportunidade de conviver com uma relação comunitária muito forte. Os meus irmãos, os meus amigos matavam aula para banhar no Igarapé, para banhar no Rio Xingu. Hoje tem uma geração de meninos e de meninas que estão matando aula, estão sendo assediados para criminalidade. Então, eu preciso ter um olhar, né,
para isso. E também nós, sociedade, e também o governo, e principalmente quem está pleiteando as eleições presidenciais, precisa ter um olhar de que a Amazônia não pode ser vista só como um lugar ali para enriquecer, para ser moeda de troca. A Amazônia é um lugar de ter uma riqueza imensa, uma riqueza humana, uma riqueza natural, e a gente não pode admitir que se construa mais projetos, porque a gente observa que quando se vê um empreendimento em local amazônico, o que a consequência que se traz é essa, da violência e do empobrecimento. Eu acho que é importante a gente falar aqui também. Você ontem comentou num vídeo no seu Instagram de duas pessoas que estão sendo ameaçadas. Acho que é importante a gente chamar a atenção disso também para proteger essas pessoas, né, Dani? Exatamente, trata-se do Erasmo e Natália, que estão ali na região de Anapu, no lote 96. Anapu é uma infelizmente uma cidade que vivencia uma violência, né, de conflitos agrários, a região dominada por grileiros, madeireiros, e eles podem ser executados, é sério, a qualquer momento, se o Estado brasileiro não garantir a segurança deles, né? Dos anos anteriores, mataram a missionária Dora Stang, porque ela defendia a reforma agrária, defendia a floresta em pé. E a gente observa que essa inoperância mesmo proposital do Estado de não garantir que a reforma agrária na região e de não garantir a segurança dessas pessoas. Então, Anapu é um contexto de violência que é histórico, não começou agora, mas a gente observa que nesse contexto atual do Brasil, parece que está liberado, né? Pode se fazer, pode queimar a casa das pessoas, podem matar, né? A gente não quer que isso aconteça. O Brasil tem que cumprir as suas leis, tem que garantir o direito à vida das pessoas, né? O Brasil precisa garantir a democracia, o Brasil precisa voltar a ter as suas leis cumpridas a rigor. Daniela, como é que as pessoas. Desculpa. Perdão, Vivian. Não, Cristina, por favor. Tá, não, eu queria aproveitar exatamente esse aspecto que a Dani está falando, né? Que ela fez aí um histórico, ela foi lá atrás, na Dora Stang, 2004. Ou seja, a gente está falando de uma situação que não é de hoje, né? De muitas violências na Amazônia, em vários sentidos, né? Que é alimentada, esse ciclo que parece interminável de violência, alimentado em grande parte pela impunidade. E aí eu queria lembrar, Dani, você me corrija, por favor, se eu estiver errada, mas enquanto você estava falando, eu estava lembrando. Há pouquíssimos meses teve o caso de uma família de ambientalistas também chacinada aí em Altamira. Eles cuidavam de uma área de desova de tartarugas. Eu te pergunto se há algum encaminhamento, enfim, avançou-se na investigação, sabe-se, tem-se alguma pista, enfim, das pessoas que executaram esse crime? Isso aconteceu na região de São Félix do Xingu, né? Infelizmente, a gente não tem um retorno positivo das autoridades que deveriam investigar e elucidar o caso. E isso é muito ruim, né? É muito ruim para quem defende os direitos humanos no Brasil, para quem defende a Amazônia. Porque o que a gente tem de garantia mesmo, de proteção, é muito nós por nós, é um acolhendo o outro, né? Defensor dos direitos humanos acolhendo o outro defensor. Não se tem uma política ativa do Estado, né? Daniela, a gente queria saber como as pessoas podem fazer para denunciar essa situação. Acho que todo mundo pode fazer alguma coisa, né? Usando as suas redes sociais para cobrar do governo, para fiscalizar, para garantir que as pessoas que estão mesmo no fronte, defendendo os direitos humanos, defendendo a floresta em pé, possam permanecer nos seus territórios, mas permanecer com o direito à dignidade garantida, né? Então, usar as redes sociais, cobrar do governador, do deputado,
Eu acho que a imprensa, nesse momento, ela também é muito importante, Vivian, de dar essa visibilidade, né? Principalmente nesse contexto lá de Anapu, que a gente está com muito medo de que mais uma chacina aconteça, né? Então, de amplificar esse SOS por Anapu nesse momento, é muito importante para a gente garantir que Erasmo e Natália e todas as famílias do Lote 96 possam ter o direito à vida garantido. Daniela, a gente agradece muito a sua participação. A gente vai acompanhar os acontecimentos, deseja sorte e você pode contar com a gente sempre que precisar voltar para esse espaço do ICL Notícias, que é para você também. Obrigada a todos e todas. Muito obrigada, bom dia para você. A Cristina continua com a gente vai falar de outro tema que a gente tratou até um pouco no começo do programa, que é a precarização do trabalho no Brasil. Para esse tema, a gente continua com a Cristina. Claro, só antes pedir os likes aqui da turma, antes de entrar, senão a gente vai embalando no outro, a gente não pediu. Hoje a gente precisa, gente, a gente está com muito pouco like aqui. A gente precisa que vocês ajudem, deem os likes. A gente já chegou aqui na última meia hora do programa, voou aqui, né? Então está quase acabando. Então vamos todo mundo aqui dar um like, é muito importante. Hoje tantos temas, a gente está falando de uma denúncia aqui, a gente falou nomes de pessoas, porque às vezes a gente faz uma denúncia, ah, denúncia, o cara, um dia que vai morrer, se você não conhece, você não se comove, né? A gente está falando de nome de pessoa, para você entender que é gente, essas pessoas que você ouviu tem família, tem amigos, tem... pessoas que vão estar completamente destruídas se acontece alguma coisa com elas, e não aconteceu. Ainda não aconteceu nada, e a gente quer que não aconteça. Então, a gente precisa que isso chegue ao maior número de pessoas possível. Então, a gente pede para vocês, assim, com toda a consciência do poder que a gente tem ao divulgar isso para todo mundo. A gente sabe que isso tem um poder enorme. As pessoas saberem, né, que elas ganharam notoriedade, né? As pessoas saberem que fazer alguma coisa ali vai fazer muito barulho, elas puxam o freio de mão, dão um passo atrás. Então, todo mundo, se puder, vamos dar um like agora. Estou vendo que várias pessoas já deram, mas vamos lá, todo mundo agora. A gente não vai ter break hoje, não vai ter intervalo. Então, todo mundo dando um like no YouTube. Se você não é inscrito no canal, aproveita para se inscrever no canal do YouTube. E no Facebook, compartilhamento. Facebook, esses dias... Tá difícil ele entregar para as pessoas. Eu tenho falado isso para vocês, eu tenho repetido que tá difícil. Então, eu preciso muito que todo mundo ajude. Nós aqui queremos que todo mundo que puder, clique ali no compartilhar no Facebook, porque se compartilhar no Facebook, enfim, é viral mesmo, né? No YouTube você não tem um compartilhar assim fácil. No Facebook tem, então clique ali no compartilhar. Escreva algum comentário, fale alguma coisa, só para o algoritmo aqui entender que tá rolando confusão, que tá quente o negócio. Então bota qualquer coisinha ali no comentário, só para a gente poder dar um gás. Desculpe te interromper, mas é que ela falou coisas tão importantes e a gente tem que dar notoriedade para isso. Porque sem notoriedade, os caras falam, ah, ninguém ouviu aquilo, vamos seguir adiante. Não, ninguém ouviu, não. Um monte de gente vai ouvir. Um monte de gente vai ouvir. Entendeu? E vocês estavam com os planos de fazerem isso, é melhor puxar o freio de mão. É melhor puxar o freio de mão. Vamos lá. Muito bem, então. A nossa audiência está convidada, fica com a gente vai falar agora sobre a situação do trabalhador brasileiro, tanto na formalidade quanto na informalidade, como o Rui Falcão comentou com a gente agora, quando ele esteve conosco, a situação realmente está bastante complicada. Jessé Souza chega para cá, para esse comentário, para conversar com a gente sobre esse tema também. Bom dia, Jessé, a situação não está fácil para o trabalhador brasileiro, né? Bom dia, Vivian, bom dia, Eduardo, bom dia, Cristina, bom dia, nossos amigos do ICL. Não está, e não está desde algum tempo, né? Desde o governo Michel Temer, a gente vem encontrando aí um projeto que está sendo montado, o tal Ponte para o Futuro, foi montada por Temer e os golpistas já em 2015, né? Quer dizer, foi realmente o projeto de governo que foi adotado a partir de 2016, que Bolsonaro só vem aprofundar. E talvez o ponto fulcral ali desse novo plano de governo, uma luta de classes, né? Uma luta de classes aonde a elite se empenhou, né? Quer dizer, a gente tem que ver
que você, quer dizer, se acabou com os sindicatos, sem o imposto, etc. Foi uma coisa arquitetada, porque o sindicato é exatamente a forma que os trabalhadores têm de se defender, de ter acesso à informação, de ter acesso ao debate, para poder compreender o que está acontecendo. Quer dizer, o sindicato é um instrumento fundamental da classe trabalhadora. E você acabar com o sindicato é porque você quer acabar com a organização, enfraquecer a capacidade de reação para que você possa, né, quebrar direitos, achatar salário, etc. E mais ainda, você ter mais transferência de renda para o 0,001%, que é quem vai ganhar com isso. A gente tem um exemplo prático disso, que é o que vem sofrendo a categoria dos entregadores de aplicativos de delivery. Para falar sobre isso, a gente convida também o jornalista José Cícero, da Agência Pública, que fez há pouco tempo uma matéria de denúncia em relação aos contratos que são feitos entre essas empresas de logística e as empresas de aplicativo e de entrega delivery. Contratos que ficam ali numa zona cinzenta, onde os entregadores que são os grandes prejudicados, né, Cícero? Bom dia. Olá, bom dia a todos. Bom dia para geral. Todos me escutam bem, hein? Sim, alto e claro. Muito bem, obrigado. Ótimo. É isso. Essa semana nós soltamos aí na Agência Pública uma reportagem sobre um contrato, né, que a gente conseguiu com algumas fontes, e esse contrato ele diz que é um contrato com uma terceirizada entre a empresa iFood e uma terceirizada que chama Sysmotos. Essa Sysmotos ela é uma OL, uma operadora logística que presta serviço para o iFood. Enfim, o iFood, ao contrário de que muitas pessoas acham, né, de que os entregadores simplesmente trabalham diretamente para a empresa, mas não. Entre a empresa e entre o iFood e o entregador existe uma empresa, uma terceirizada, no qual o iFood categoriza como OL, operador logístico. Explicando um pouco para as pessoas de como que se dá essa relação, quando o entregador ele vai prestar serviço, vai se vincular ao iFood, ele tem duas formas de se relacionar. Ou é via nuvem, que eles chamam de nuvem, ou seja, que é de fato trabalho autônomo, né? O entregador ele trabalha o dia que ele quiser, o horário que ele quiser, de onde que ele quiser. Então, se ele estiver na rua, começar a chover, ele pode interromper ali o trabalho, voltar para casa, voltar mais tarde, ou ir no outro dia, se estiver chovendo, enfim. Independente da situação, ele tem uma liberdade, não tem ninguém cobrando ele, não tem ninguém, enfim, gerenciando ali o trabalho dele, né? Então, ele é um autônomo de fato. E essa outra categoria, que é a categoria OL, é uma categoria em que o entregador se vincula com um operador logístico, com essa empresa terceirizada, e essa empresa tem uma relação também diretamente com a iFood. Então, por exemplo, essas empresas elas atuam em determinadas regiões, que eles chamam de praças. E nessas regiões, o entregador, por exemplo, para ele logar no aplicativo, ele tem que ir até um local, tem que ir até essa praça. Quando ele chegar lá, ele avisa. Normalmente, a comunicação é feita via Telegram, via WhatsApp, são grupos que essas empresas têm desses aplicativos de conversa. Então, ele manda uma mensagem ali para a empresa dizendo que já está no local, a empresa loga ele. Aí ele tem, normalmente, eles trabalham por turnos. Tem empresa que é das 10 até as 14, depois tem, quer dizer, das 11 até as 15, das 15 até as 18, das 18 até as 22, das 22 até meia-noite. Tem empresa que começa mais cedo, tem empresa que começa mais tarde, meio que a carga é critério da empresa mesmo. Mas é dividido por turnos. Para o entregador participar desse turno, ele tem que voltar um dia antes, ou seja, chega lá no grupo uma espécie de como se fosse um formulário que pergunta para ele, disponibilidade de horário, esse, e ele, enfim, ele diz qual que é o turno que ele quer trabalhar no outro dia. E é isso, aí tem essa relação com essas empresas,
a gente conseguiu esse contrato no qual essa empresa, ela tem um contrato com a iFood que ela se compromete, ela se obriga a cumprir vários direitos trabalhistas, que é, né, enfim, né, assinar carteira de trabalho, seguro saúde, seguro, seguro de vida, por acidente, invalidez, alguns auxílios, enfim, os direitos trabalhistas aí que são previstos aí segundo a CLT. E nesse contrato entre a iFood, nessa relação, o iFood ele diz que ele fiscaliza essas empresas, essas parceiras. Essa relação ela não é escondida, o iFood não esconde essa relação. Ele diz que ele fiscaliza essas empresas, e essas empresas, pela minha apuração, por todos os relatos que eu consegui de empregadores, dos entregadores, os entregadores não sabem que têm esses direitos. Eles, normalmente, o vínculo deles com essas empresas, eles mandam ali uma foto do RG ou da habilitação, porque também ele pode, nem sempre é entrega de moto, né? A entrega pode ser com patinete, pode ser bicicleta, a pé, enfim. Então, é separado, as entregas é separado também por modal, né, que eles chamam. Então, é isso. E aí tem esse vínculo, e aí, enfim, né, tem esse contrato, o iFood diz, né, mandou uma resposta dizendo que fiscaliza essas empresas, mas o que eu vi na prática é de que os entregadores não sabem desse direito, não sabia que existia esse contrato, estão trabalhando sem nenhum tipo de formalização, e ali no papel está dizendo que a situação deveria ser outra. Então resumindo, foi mais ou menos por aí. Só para entender uma coisa, até porque eu vi que a gente colocou aqui uma tarja dizendo que o iFood esconde, você falou que não esconde, a gente quer ser absolutamente correto, a gente quer fazer uma denúncia que pode ajudar os trabalhadores, a gente não está aqui para fazer nenhum tipo de sensacionalismo. Então, pelo que eu entendi, até para corrigir aqui a nossa tarja, o iFood diz que fiscaliza a relação dessas empresas, que são as que contratam, né, os prestadores de serviço que ficam ali entregando com a bicicleta, com a motocicleta, etc. Só que esse contrato que a iFood faz com a prestadora é um contrato que não chega até o conhecimento das pessoas que, em tese, são o objeto desse contrato. É isso? Os entregadores, eles assim, não, só para... deixar mais claro em relação a esse negócio do esconder ou não esconder. O que eu disse é que o iFood não esconde que existem duas formas de se relacionar com a empresa, via OL e via nuvem, né, que é o entregador autônomo. Isso está claro. Em relação ao esconder ou não, o que eu disse é, o iFood, esse contrato, ele não, as pessoas não têm um conhecimento dele. E o que os entregadores não têm conhecimento é que eles têm esse direito, ou seja, as empresas estão assinando, ou esta empresa, a empresa Sismotos, que a gente cita na reportagem, essa empresa ela assina um contrato com o iFood dizendo que vai registrar os seus funcionários. E não registrou esses seus funcionários. Eu tive contato com diversos funcionários da empresa e eles não foram registrados. E o iFood está dizendo que fiscaliza essa situação, entende? Então... Tem até um comentário aqui do Luciano Souza, olha só. Fui OL por um tempo e nunca me falaram que existia esse contrato. Posso afirmar que 99% dos entregadores não sabem disso. Esses relatos, eles são comuns. Se qualquer pessoa entrar, por exemplo, na plataforma de reclamação Reclame Aqui e colocar lá... OL, operador logístico, iFood, vão aparecer diversos relatos, diversos tipos de reclamação, são comuns esses relatos mesmo. E o que a gente não tinha, os relatos já existiam, o que a gente não tinha é como que se dava essa formalização, essa relação, né? Cícero, desculpa, se você me permite, deixa eu te fazer uma questão muito rapidamente. Considerando que os trabalhadores, então, teoricamente, têm esses direitos garantidos, embora eles não soubessem, eles podem, então, tendo esse contrato nas mãos, recorrer à justiça para reclamar esses direitos. Você, na sua apuração, você chegou a esse ponto? Algum trabalhador ouvido pretenderia fazer isso? Porque seria importante levar esse assunto para a instituição responsável, a Justiça do Trabalho, não?
Então, a Justiça do Trabalho, ela já está olhando para isso, inclusive já tem algumas decisões favoráveis a entregadores, em que a operadora logística é condenada e geralmente a iFood é condenada como subsidiária, ou seja, se a empresa logística não efetuar o pagamento, não cumprir com a decisão em que a justiça lhe determinou, o iFood ele se obriga, ele tem que cumprir essa determinação de imediato. Já tem alguns, na reportagem até cito, já tem alguns casos em que alguns entregadores ganharam, né, tiveram a causa ganha na justiça, em primeira instância, em segunda instância também tem casos. E aí, em relação a isso, tem casos de entregadores que perderam, que a justiça não reconheceu o vínculo trabalhista, entendeu? Existe também uma ação civil pública, em que o Ministério Público do Trabalho ajuizou essa ação, ela correu, a juíza decretou aí que os argumentos utilizados não foram tão convincentes, e aí o Ministério Público do Trabalho recorreu. Então,
seguinte, é um programa de denúncia que a gente está fazendo. Fizemos primeiro uma denúncia sobre Altamira, né, sobre Belo Monte, falamos de gente que está sendo ameaçada de morte. Estamos fazendo uma denúncia agora sobre uma das maiores empresas do país hoje, né, que representa também um setor de várias outras empresas que são responsáveis pela maior parte do trabalho precário no Brasil e que, no caso das pessoas compreenderem, né, que têm direitos, do que está acontecendo, podem ter prejuízos assim multimilionários. Eu não estou acusando nada. Eu só estou falando o seguinte, nunca aconteceu antes. Nunca aconteceu antes. Acontece no meio de uma denúncia dessa e cai tudo aqui, cai o prédio, entendeu? Cai as nossas conexões todas aqui. O 4G estava funcionando, porque eu entrei para comentar no nosso chat aqui. Então é o seguinte, não é acusação nenhuma, mas que é estranho, entendeu? E a gente tem que... nesses tempos não dá para não... Ah, é teoria da conspiração, a internet cai mesmo. A gente tem aqui dois tipos de internet, uma que chega com link dedicado e a outra que chega por cabo, né? Sei lá, Vivo, Fibra. Cabo, Net, sei lá o que é. Mas tem duas. Uma para garantir quando a outra cai. Caiu tudo. Nesses tempos, enfim, não é teoria da conspiração. Eu sempre tenho uma pulga atrás da orelha. Mas vamos lá. Bom, mas já que caímos e voltamos, então vamos pedir para a nossa audiência então aproveitar agora que a gente está de volta. A gente vai continuar falando sobre o assunto para bombar os comentários, né, Edu? É isso aí, gente. Quem ainda está aqui, porque teve gente que pô, caiu, falou, ah, não vai voltar e etc. Então todo mundo que está aqui, que puder... Dá um like, dá um compartilhamento, faz um comentário. Falta pouco para a gente terminar o programa, faltam 10 minutos, mas pelo menos para a gente dar esse gás no fechamento aqui do programa. Bom, vamos continuar então com o Cícero, o raciocínio que você vinha fazendo, se você puder recuperar um pouquinho. Ô, Cícero, a gente agradece que a gente consegue situar a nossa audiência. Ô Vivian, desculpa, eu não vi qual foi o momento que travou, porque travou aqui no meu e eu continuei falando, achando que estava... rolando aí para vocês, e eu não vi qual momento que parou. A gente pode recuperar a partir do momento da pergunta da Cristina para você, enquanto a gente recupera a Cristina também, porque ela já entra aqui com a gente. Tá bom, beleza. Bom, a pergunta da Cristina era relacionada à justiça, né? Ações, etc. É isso. As ações, na justiça, existem algumas ações trabalhistas, e essas ações... Algumas são favoráveis aos entregadores e outras são favoráveis às empresas, né? Tanto a iFood quanto a terceirizada. São algumas terceirizadas de alguns estados que, pelo que eu vi até agora, pelo que eu li, pela minha apuração, que estão passando por essa situação de denúncia mais formal assim, na justiça, né? Pelo que eu entendi, assim, tem uma questão de jurisprudência aí também. Alguns juízes estão entendendo que há o vínculo, outros não. Apesar de que, em algumas decisões, os juízes colocam ali os critérios, né, os elementos que caracterizam o vínculo empregatício, e esses critérios eles se repetem mesmo nas decisões em que os juízes dizem que não há vínculo. Então, eu acho que tem uma questão de jurisprudência ainda. Então, esse tema está correndo na justiça, eu acho que vai ter alguns desdobramentos futuramente, assim, né? Então já tem processos acontecendo, já está rolando, assim, não é uma novidade. A gente cita, eu cito alguns casos aí na reportagem, né? E no âmbito também do Ministério Público do Trabalho, eu conversei com alguns procuradores e eles estão investigando o assunto, essa relação. Eles estão, em 2019, eles ajuizaram uma ação civil pública, e essa ação civil pública, ela correu, e a juíza que julgou determinou que, enfim, alguns argumentos ali, alguns elementos que eles colocaram na ação civil pública não foram suficientes para o convencimento dela para a condenação das empresas, que é uma ação civil pública de 24 milhões, inclusive. Pode falar. Não, continua, perdão. Não, é isso, assim, tem algumas coisas acontecendo, tem algumas movimentações. Então, respondendo, assim, pensando mais na pergunta, eu acho que é isso, assim, acho que...
Tem algumas coisas acontecendo mais fora do âmbito da justiça. A gente gostaria de te ouvir agora, Gessé, também. Tá. Quer dizer, veja bem, a gente está aí lidando com uma leva, né? Quer dizer, uma categoria extremamente numerosa, importante, né? Que foram precarizados. Né? Ou seja, exatamente, quer dizer, o que o Anderson denuncia aqui é exatamente isso. Ou seja, você não tem nem o conhecimento das suas, dos seus direitos, etc. Né? E isso toca um pouquinho no que a gente havia conversado antes sobre que essa ofensiva contra o trabalho ela começa com a denúncia e a destruição dos sindicatos. Né? E aí a gente tem tido aí, nos últimos tempos, uma movimentação muito interessante, né? Quer dizer, do pessoal se sindicalizando, etc., que já mostra aí uma consciência muito maior e uma possibilidade de defesa, como exatamente está acontecendo a partir dessa entrevista, né? Quer dizer, e a repercussão que ela teve, etc., né? Tocando numa empresa multimilionária. Né? Então, a gente tem aí um potencial de exploração do trabalho que chega a níveis inimagináveis. Né? É um pouco o que está acontecendo, né, com essa nova... Isso, quer dizer, a gente fala dos juros dos bancos, etc., etc., mas tem essa... A outra face desse capitalismo financeiro é exatamente a destruição dos sindicatos, das condições de proteção ao trabalho e a redução, né, aos níveis mínimos remuneração. E é extremamente importante, então, que acho que a gente tenha um debate, a gente tem um ano eleitoral agora, é extremamente importante um debate onde a gente reconquiste isso, né, esse espaço de um trabalho, relação de trabalho minimamente digna, minimamente protegida. Esse tem que ser, de repente, um dos temas centrais a partir de agora. Bom, e a gente viu, Cícero, na sua reportagem, que você tentou contato com essa empresa e acho que durante uma semana, se eu não me engano, e vocês não conseguiram o retorno deles. O iFood retornou, mas a empresa não é isso? Sim, o iFood mandou um posicionamento para a reportagem, a gente publicou esse posicionamento na matéria, né? E agora a operadora logística, nós não conseguimos contatos. Eu tentei de diversas formas, nos números e contatos oficiais da empresa, diretamente com algumas pessoas, mas eles não retornaram, não atenderam, não responderam e-mail. Teve até uma vez que eu consegui falar com a pessoa, quando eu comecei a falar o telefone foi desligado. Então, enfim, né, estamos aí também abertos para ouvir a empresa, né? Tá aí uma parte importante aí nesse processo, né? Eduardo, se vocês me permitem aqui um rapidíssimo comentário, eu sei que o tempo está acabando, mas eu queria aproveitar aqui a deixa que o Gessé, no comentário dele, deixou aqui a bola quicando. A importância desse assunto ser discutido na campanha eleitoral, e o próprio presidente Lula já tem falado sobre esse assunto, né? Ele fala da revogação da reforma trabalhista, às vezes usa revisão, enfim, não só ele, outros candidatos também têm falado, e isso mostra, caso ele tenha, a capacidade de negociação que ele vai ter, a capacidade de negociação, de arregimentação de forças, de diálogo, que o presidente eleito terá que ter essa capacidade no Congresso, porque essa reforma trabalhista não é um ato de desejo, de vontade do próximo presidente, é o Congresso que decide sobre isso, e isso nos traz mais uma vez para um tema que já foi falado aqui algumas vezes, da necessidade de você eleger um Congresso de melhor qualidade, um Congresso progressista, para que reveja, de fato, essa reforma trabalhista, que é absolutamente avassaladora, né? Uma coisa esmagadora, é um rolo compressor sobre os direitos trabalhistas, né? A ponto de nós termos esse mercado hoje, principalmente esse mercado, né, que se vale dessas novas tecnologias,
que é uma coisa absolutamente selvagem, absolutamente selvagem. É um vale-tudo, são forças absolutamente desproporcionais em conflito, né? O mundo das empresas, o poder dessas grandes empresas e o poder completamente esmagado dos trabalhadores. Tem filmes que mostram, tem um filme espetacular feito por um cineasta britânico, que eu não recordo agora o nome, que mostra exatamente isso. A vida de uma família destruída, né? Porque o pai, que é entregador de uma grande empresa de logística, né, que obviamente não consegue cumprir as metas que ele precisa cumprir para ter um ganho minimamente razoável para sustentar a sua família. Nos Estados Unidos a gente vê casos semelhantes e aqui no Brasil é exatamente a mesma coisa. Isso é produto desse avanço do neoliberalismo de uma forma completamente selvagem, né, destruindo completamente qualquer poder de negociação da classe trabalhadora em vários contextos, em economias diferentes, algumas muito mais sólidas do que a nossa aqui no Brasil. Aqui a coisa é muito pior, porque você tem, né, até historicamente, né, conflitos e dilemas, né, não resolvidos e agora agravados, exacerbados por políticas que vêm desde o governo Temer, né, de ultraliberalismo, e agravadas ainda mais também pela pandemia. Então, esse, de fato, é um assunto urgente que tem que estar, assim, na primeira hora do próximo governo, isso tem que começar a ser discutido, levado para o Congresso, e nós, cabe a nós, cobrar, nós, sociedade civil, jornalistas, enfim, estudiosos, todo mundo, sindicatos, cobrarmos do próximo Congresso, eleito agora, né, a revisão. Isso é obrigatório, rever essas leis que mudaram tão profundamente para pior o mercado de trabalho no Brasil. Perfeito. E quanta coisa a gente falou hoje, né? E aí eu acho que a gente tem que tomar um cuidado, sabe? Porque é tanta coisa importante, né? A gente começou falando sobre a questão do frio, do trabalho do Padre Júlio, da Vivi, do João Gordo, e aí fica passando, não, falou, pô, fizemos uma doação até ontem, maravilhoso, assim, um trabalho que a gente fez, hercúleo, como comunidade, coordenando várias pessoas de fora da comunidade que entraram para poder ajudar, várias pessoas compartilharam, e lindo. Mas aí a gente tem, assim, a tentação desse mundo moderno de fazer o seguinte, que nem no celular, passa, qual o próximo, né? Aí, e eu estava vendo ontem a questão da Eletrobras, de noite, manchete, TCU aprova 7-1, não sei o quê. Pô, a privatização da Eletrobras, né? Da empresa que traz energia, eletricidade para o Brasil inteiro. 3 horas depois, eu não consegui achar a notícia no portal, nos portais principais. Passou. Já era notícia velha. Aí aqui, ó, passou para o lado. Altamira, não sei o quê, confusão. E lá, etc. Eu vi uma realidade parecida lá em Itaipu, né, com os irmãos indígenas de lá, também tiraram, não, vamos colocar vocês, vamos fazer um super programa, etc. Moram espremidos numa faixa de 200 metros, não tem onde plantar, é caótico. Quem olhar para trás nas minhas lives vai ver a experiência que eu tive quando passei lá e estive com eles. E aí Itaipu fala, não, a gente tem um programa aqui, aí a gente fez a denúncia hoje, aí passa. Então, pô, o trabalho dos entregadores, a gente fica aqui, pô, impressionante essa matéria da agência pública, a gente trouxe essa matéria para muitas pessoas, mas até um dia, 2 dias, pode ser que para ela já seja antiga. Então, esse é o perigo que a gente tem hoje em dia, de um mundo onde a gente, enfim, e é difícil lutar contra o mundo inteiro agindo dessa maneira, a gente age também, né? A mensagem de WhatsApp a gente põe vezes 1,5, vezes 2, daqui a pouco vai ter o vezes 3. Eu fiquei sabendo que agora dá, graças a Deus eu ainda não aprendi a fazer isso, mas dá para assistir vídeo assim também. Então tem um monte de gente que assiste vídeo no vezes 1,5, vezes 2. Meus filhos pequenos, às vezes eles vão botando a cena para frente, que querem ver lá o que está acontecendo. E com isso, gente, é o seguinte, a gente não para poder entender, compreender e ser afetado, né? O Gessé fala muito sobre a palavra afeto. É isso, é a capacidade da gente ser afetado. E quanto mais rápido a gente passa pelas coisas, menos afetivo e menos afetado a gente fica pelas coisas, sabe? A gente vai ficando mais duro. E é isso mesmo, faz parte, passou, qual a próxima?
É Petrobras, é Caixa, é Eletrobras, é o direito do trabalhador que foi destruído, é a Previdência que acabou, mas é isso mesmo, o mundo está andando rápido, aí desmatou a Amazônia, mas agora já é o Pantanal, a Amazônia já esqueceu, aí agora queimou o outro que é recorde, mas recorde já é recorde de novo no mês que vem, a inflação do mês passado já não impressiona mais, porque é desse mês que é... E vai passando, e aí a gente tem que, de vez em quando, sabe, dar uma respirada e falar, não, calma aí, eu não vou ser só um espectador da tragédia, não. Eu vou parar, vou entender, vou criticar, vou perceber, entendeu? E vou ser um agente transformador desse caos. E aí eu termino com o que a gente começou. O frio não passou, tá? Hoje vai ser pior que ontem. Amanhã vai ser pior que hoje. E vou falar mais ainda. E quando o frio passar, dizem que vai passar depois do fim de semana, a situação dessas pessoas não vai ter melhorado. Vão continuar largadas na rua, viciadas em crack. Eu recebi aqui, durante o programa, né, o Pedro Pontual, que faz, enfim, várias participações com a gente, falando, nossa, eu queria que vocês convidassem para o programa ou a ex-ministra Tereza Campelo ou alguém que responsável por políticas que existiam e que não existem mais. Isso foi tudo agora colocado, pelo que eu entendi, debaixo ali do Ministério da Damares. Ninguém mais é cobrado sobre isso, não tem mais a participação das populações vulneráveis na definição das políticas públicas, porque antes eles participavam, né, com ideias, dizendo o que eles precisam, por que eles estão ali, né, como é que é o dia a dia ali, não tem mais isso, ninguém mais é cobrado. Então, só para lembrar, hoje a situação do frio, porque a gente tem a doação, aí ontem a gente estava no desespero aqui, e vem cá, o site Vaquinha demora 7 dias, para depositar o dinheiro. Então a gente está adiantando dinheiro aqui do ICL, meu, do Eduardo, para depois ser reembolsado. E a gente vai mostrar todos aqui os gastos e tudo para ter uma transparência total. Mas só para vocês saberem, se depender do que o site demora, quando o site depositar, já não dá mais tempo de comprar cobertor, não dá mais tempo de comprar nada. Então aqui estamos igual um louco. Ah, mas e cobertor? Aí a loja não tem. 3 mil cobertores não tem para vender. Aí vai para outro lugar, vai para outra cidade, como é que vai trazer? Não entrega hoje. Então é caótico o negócio. Então eu só queria falar para as pessoas o seguinte, poxa, os problemas não acabam quando eles saem da manchete da Folha, do UOL, do Estadão, do Jornal Nacional, do SBT, entendeu? A ameaça que os irmãos sofrem não passa quando, poxa, o ICL Notícia parou de falar sobre isso, que tem que falar sobre outra coisa. Aliás, a maior quantidade de reclamação que eu faço, você não falou do Renato Freitas, você não falou da Eletrobras, você não falou de Altamira. É assim, o Brasil está vivendo um caos e não dá para falar de tudo mesmo. Não dá, é desesperador e a gente quer falar sobre tudo. Mas o que a gente pede para vocês é o seguinte, caramba, não passa para o lado, não bota vezes dois o problema da vida dos outros. Vamos, assim, de verdade, né? Abraçar a caminhada, a possibilidade de resolver esses problemas. Porque é muito tentador, né, nesse mundo de hoje, passar para o lado, multiplicar por dois. Né? E a gente não pode fazer isso. Manter a nossa capacidade de se indignar e se envolver, né, Edu? É isso aí. Cícero, a gente vai continuar acompanhando todo esse caso... Toda a repercussão, e quando você tiver alguma novidade também, por favor, nos avise, entre em contato com a gente, o ICL tá aberto também para você, e muito obrigada, um bom dia para você. Obrigado pelo convite, nós aqui da Agência Pública também estamos à disposição aí, quando quiser bater um papo, só dá um toque, que a gente vai conversando aí. Bom dia para todos, a gente segue acompanhando aí também essa pauta, esse assunto. Obrigada. Cristina Jessé, obrigada também. Foi um prazer falar com vocês mais uma vez e um bom dia. Obrigado, sempre. Pessoal. Bom dia. E obrigada a toda a nossa audiência, né, Edu? Porque enquanto a gente caiu misteriosamente, como você bem colocou, a gente tem notícias aqui, o pessoal avisou para a gente que a maior parte das pessoas que estão conosco continuaram e esperaram que a gente retomasse o nosso sinal aqui. É isso aí. Pisa ligeiro. Né? Mexeu com a formiga, mexeu com o formigueiro, né? É isso. Estamos todos juntos na parada. Vamos junto.
Então, obrigada a todos vocês que estiveram com a gente. Obrigada ao Fábio Gomes, a Maria Lúcia Guimarães, Regis Cavalcante, Luiz Carlos Fernandes, Fernando Moreno, Irani Leandro, Miriam de Almeida, Amanda de Amorim, Edson Macedo, Regina Santos e todos vocês que ficaram com a gente, inclusive durante a nossa interrupção. Muito obrigada, tenham todos um bom dia e até amanhã. Até amanhã, Edu. Até amanhã, Vivian. Valeu.